parceiro de mexer com gado é essas duas cadelas aqui, ó. Essas duas aqui. Elas são boas pra ajudar? É, ajuda, cerca, toca. E ajuda muito. As carneiras, carneirada lá no pasto, ó. Que ele faz com isso? Tira lã, não? Não, é carneiro sem nada, só pra carne. Você vende isso aí, não? Vende. Vende morto já, limpo? Não, a gente vende sempre em pé, né? Em pra pé. Turma, é. Tem bastante, tem uns 50 carneiros. Aqui, ó, esse curral aqui é novo, a gente fez semana passada. Essa parte aqui. Essa parte aqui, né? É, aumentamos ele, porque não tava cabendo. Não tava cabendo o gado todo, né? Ah, mas aqui já vai ter um negócio que eu vou filmar aqui, rapaz. Pera aí. Ah. É que eu já vi uma coisa bonita aqui. Cara, foi? É. Aí tem um carrão catador aí. Mas e esse carro de boi, usa pra alguma coisa ou não? Por que é? Usa, mas usa pra puxar milho, puxar morão. Ah, você tá brincando. É, aqui, ó. Ah, Carlão, o dia que você for fazer isso aí, você vai ter que chamar aí, eu. É, charrete, nós vamos andar um pouco. Esse nossa, tem é... dois carros? Tem três carros, tem um outro. Três? É. Esse aqui é o carro cantador. Aqui é o frio, gente. Mas por que carro cantador? Eu pensava que qualquer carro cantava, não, né? É... Você tem que fazer ele no jeito. É, aquele ali é carroção, né? A gente fala carro, mas é carroção. Esse aqui é roda de ferro, né? Agora esse aqui é a roda de pau. Esse aqui que tem o esse cocão, aí que tem um negócio pra cantar? É, tem o cocão e o chumaço, que faz cantar. Aí quando ali tem uma esteira, a gente vai puxar esterco, vai puxar terra, puxar milho. Aí a gente coloca seis boi. Seis boi? Seis boi. E aí ele canta bonito. E eu sei que carreia mesmo. É, nós mesmo que carreia. Aí, pra carregar morão, esse aqui é morão de fazer cerca. Mas que madeira que é esse? É eucalipto? Esse daí é madeira que veio do norte. Isso aí não é eucalipto, né? Não. Isso é... Jurema? É... Que é? Candeia? É, acho que é candeia. Candeia? Que veio do norte. Candeia tem um cheiro bom, né? É. Quando queima essa lenha aí, é, nossa. É, quando queima dá um cheiro. Dá um perfumado, cheiro, né? É. Essa veio do norte, tem bastante morão aí, que é quando a gente precisa pra fazer cerca, aí a gente lota o carro de boi aqui e vai levando pra esses ar de morro aí. Ela atura mais que eucalipto, essa lenha. Atura bem mais. Isso aí você põe e fica 20, 30 anos no chão. Então ela vai afinando, não vai? Não é, é. Essa? Vai afinando, mas não caba, não né? Não caba, não caba. É igual a Braúna também, assim, né? Uhum. Aroeira. Aí tem uma carroça do burro também, que puxa alguma coisa. Aqui é o embarcador, ó. Aqui é o embarcador de embarcar o gado. Embarcador ali, a balança, já passa dentro da balança, pesa. Ali tem uma balança? É. Ah, é, tem a balança ali, ó. Tem a balança aqui. Você vai. Aqui você põe ela, põe os bichos aqui, ó. Aí você pesa ele aqui. É um por um. Pesa de dois, até três cabe aí dentro. Até três? É, até três. Dois, três, de um. Aí depende do gosto seu, você vai pesando e vai embarcando. Quando você vem de um peso, né? Aí passa, pesa e já embarca. Já sai lá. Tá certo. Às vezes vem no olho, assim. Às vezes vem no olho. Por exemplo, bezerro mesmo, né? Bezerro desmamado é por cabeça. É por cabeça. É por cabeça. Os bezerros porque. Estando saudável, aqui, né? É, aqui a gente não inverna o boi, sabe? Não. Não, só cria. Tem uhum. A vaca parideira e aí vai. Nasce, aí quando desmama, já vende. Vende macho, vende fêmea. Só deixa alguma fêmea para repor alguma vaca velha. Você escolhe as melhores, não? Escolhe as melhores e vai deixando. Ali tem o tronco, onde a gente faz a vacina. Cura. Para curar, para vacinar. É tudo aqui. E aqui não é um curral próprio para tirar o leite. Mas a gente tira o leite das vaquinhas aqui. É, porque o leite seu não é o forte aqui, né? É. Aqui é o tronco. Aí é o tronco. Nossa, que tronco chique, aqui, hein? Você fecha aqui, ó. Aqui, esse de trás, aqui fecha a virilha, aqui fecha a paleta, nesse aqui, e aqui fecha o pescoço. E aqui fecha o pescoço. Nossa. Aí você terminou, você solta aqui. Solta. É. Aí vem outro, aí vai um. Vai só a outra ali, só abrindo ali aquele portão de trás aqui, ó. Mas aí fica fácil, hein, cara? É, entrou aqui. Porque eu já vi povo sofrer pra lidar com isso. E essa tampa aqui, ó. Ah. Essa porta aqui, ela é baixa assim. Ah. Que é pra, pro veterinário poder fazer o toque.
nas vacas. Ah, tá. Aqui, você fecha aqui. Aí a perna fica presa, né? Ele entra aqui, ó. Pra ele enfiar a mão na vaca aqui. Tá. Pra fazer o toque aqui e não levar a coice. Tá certo, é. O tronco é bem arrumado. Mas isso aí já vende assim, a pessoa monta? Já vende, vende assim. Você já compra, vende o kit, né? É, vem o kit, aí você chega aqui e monta. Aí aqui, quando sai aqui, o animal sai daqui, aí aqui tem vários portões. Quer ver, ó? Aqui sai pra esse curral, sai pra aquele, sai pra esse aqui. Tem três opções. É, sai pra esse aqui. Quatro. Sai pra esse e sai pra esse. Ô, louco. É, tem cinco opções. Mas esse é conforme a necessidade. É, conforme a necessidade. Vai bezerro macho pra um lado, vai bezerra fêmea pra outro. Aí. Vai vaca mojando pra um lado, vaca que tá sem, que tá vazia, vai pro outro. Certo. E aí aqui você vai fazendo a separação nesses cinco, cinco portões aqui. Aí depois você leva, vai já, quando você leva pro pasto, você já leva os lotes já separados. Aí o mangueiro tava meio pequeno. Aí essa semana a gente fez mais aquela parte. Semana passada. Mas por quê? Qual que é a necessidade daquela parte? É porque não tava cabendo o gado todo. Ah, por causa da quantidade. Da quantidade. Você trazia aqui, aí você ficava sem opção. Então fizemos mais dois curralzinhos aqui, ó. Que cabe mais 35 cabeças em cada um, ó. Então. E você vai calçar isso aí também? Aí aqui a gente vai calçar. É. A gente já usou dessa vez sem calçar mesmo. Sem calçar, porque foi meio na correria. Senão ficou uma barreira aí, né? Porque esse mês de maio, é o mês da vacinação. Não pode passar o mês de maio, né? Então nós começamos a fazer no comecinho de maio, já dia 15 de maio a gente já vacinou o gado. Então usamos ele na terra mesmo, sem calçamento. Certo. Aí, nossa, mas aqui é muito ajeitadinho, hein? É bom, é um curral bem bom. E aquele esterco ali, você vai separando lá pra usar depois? Ali a gente leva ele ali, vai deixando ele curtir, depois a gente carrega e leva pra capineira. Aonde? Ah, você tem uma capineira. Tem uma capineira que é pra tratar dos cavalos, sabe? Que é aquilo que dá pra ver lá no fundão ali? É, aquela lá no fundo lá. É a capineira. Pra tratar dos cavalos, porque os cavalos trabalham muito, né? Mas, oh, escuta, mas não é nem fazer entrevista aqui? Onde você vai? Você não quer ver a vaca? As vacas ali? Ela tá. Elas estão ali, tá? Ah, solta, tá aqui? É, tá no piquete. Então vamos lá, depois, né? Depois a gente conversa. Aí tem as vacas, a gente tira o leite dela aqui, solta ela, ela fica descansando aí. Você tira ali, né? Onde que a gente no a coberto gente tira ali, onde a gente tava. No tronco ali, né? Isso. Daí quando for. Quando for 11 horas, meio-dia, por aí, daí a gente aparta. É daqui a pouco, né? É, daqui a pouco aparta ela. Então, você não quer esperar, a gente vai essa entrevista, depois a gente vai de uma vez lá, pode já? Pode ser. É, pra ir, não vai ter que ir e voltar, né? Aqui é o lugar de fechar os carneiros, ó. Ah, aqui é dos carneiros. Aqui é dos carneiros. Olha os coxinhos deles aqui, a gente trata deles todo dia aqui, ó. E os carneiros dormem presos? Os carneiros dormem presos. Tem que dormir por causa de bicho, né? Por causa de cachorro, às vezes alguma coisa assim vem. Cachorro dá fim neles também? Cachorro ataca muito, persegue muito o carneiro, né? É. Então. Que é pequeno, né? É. Aí a gente aqui, a gente fecha eles aqui, ó. Aqui, eles dormem com luz acesa ou não? Como que é? Dorme. Eu deixo a luz acesa por causa pra evitar morcego. Morcego. É. Aí o morcego não vem chupar eles, né? É engraçado, né? Porque o povo fala que morcego não enxerga. Mas se tiver a luz acesa, eles não vêm. Ele não vem, ele não vem. Meio que história é essa. Então quer dizer que acho que ele enxerga, né? Ele enxerga, sim. Enxerga pouco, não deve ser. Ele enxerga no escuro, né? Eu acho. Eu penso assim que no escuro, porque ele voa e não bate em lugar nenhum. Diz que ele emite um som e daí pela resposta ele sabe onde ele tá, né? Ele sabe onde ele tá. Agora, quando a luz tá acesa, ele não vem. Se atrapalha, aí ele não vai. Ah, tá. Portanto, de dia você não vê morcego voando. Não, porque não. Eu acho que alguma coisa eles percebem da luz, né? Alguma coisa com a claridade, né? Então aqui é o lugar que a gente fecha os carneiros pra dormir. Aqui tem água ali, tem tudo. A gente coloca a ração pra eles. Ô Carlão, já que nós estamos falando de bicho, a sua irmã veio falando de onça no caminho. Tem onça aqui por aqui? Tem. No mato tem. A qual que aqui tem? Aqui atrás tem das duas. Tem a parda, né? E tem e a pintada. Pintada. Tem. De vez em quando come bezerro aí. Bezerro? É, elas pegam. Quando a vaca dá cria na beirada do mato, geralmente elas pegam. Quando a vaca é meia mansa, meia boba, fica com medo dela, a vaca abandonar o filho, ela come ele. Porque se a vaca enfrentar, ela não pega. É, aí fica mais difícil, né? Então tem algumas que de vez em quando come.
aí pulando aí 4, 5 bezerros pulando, come. E quando ela pega, ela arrasta, né? Ela arrasta. Arrasta para levar para um alvo. É, e come. E então aí a gente, às vezes eu, quando come assim, eu só bato a foto e mostro pro patrão que a onça comeu, porque a gente não pode matar o bicho, né? É. Ele não pode matar. E nem espantar, às vezes o cachorro, às vezes corre atrás pro mato, assim, mas a gente deixa quieto. Tem que deixar quieto, tem que, né? Deixar quieto, é. Ela come um aqui hoje, vai embora, passa 5, 6 meses sem Quer sem dizer, voltar. O prejuízo não é tão grande. O prejuízo grande. Não é tão grande. E o bicho também precisa se alimentar, precisa viver, né? Porque senão acaba a espécie. Pois é, e né? De certo ela tem alguma função na natureza que a gente não sabe. É, que se com certeza. Retirar ela pode ser pior. Tem, é, né? Porque você vê, o balanceamento dos bichos é uma coisa divina, né? É por Deus, porque você vê que o bicho, ele não armazena nada pra ele, né? É, e todo dia ele tem a comida dele, é igual o passarinho, né? Passarinho todo dia ele levanta, ele tem um alimento. Então já é por Deus. E a onça também, ela pega um tatu, ela pega um... A onça come cobra, ela come a um onça come cobra? Come. A onça como é igual, você sabe é igual gato, né? Você já viu? Já achei cobra morta e ela come, às vezes larga uns pedaços, alguma coisa assim. Que interessante saber isso, né? Come. Ela é igual gato, né? Ela é o felino, né? Ela come cobra, come tatu, come um gambá. Macaco, quando ela consegue pegar no mato, né? Quando consegue. É, quando consegue. E ave, né? Aves que às vezes consegue, jacu, alguma ave que dá uma bobeira, ela come. Porque ela é caçadeira igual um gato, né? Ela come rato, ela come tudo. E lobo-guará tem aqui também? Tem, não? Também. Tem também o lobo-guará. Às vezes vem até em casa, vem pegar galinha, às vezes. É isso que é por causa das galinhas que eu perguntei. Eles não chegam porque a gente tem o cachorro, né? Então, os cachorros avisa e o cachorro ataca ele. Uhum. Ataca ele, ele se afasta. Aí ele vai embora e então não pega a galinha assim direto. É muito difícil. De vez em quando pega. Esses dias andou pegando aí. Mas quando eles vêm de dia, às vezes, eu tô trabalhando, o cachorro vai junto comigo. Aí eles já aconteceu de pegar de dia. Ô Carlão, deixa eu ver que horas são, porque você falou que são 10h30. Uhum. Você quer conversar ou você quer soltar as vacas? Não, quando for 11 horas, por aí, a gente... Não, mas peraí, em meia hora a gente não termina a nossa conversa, não. É, né? Não, nós podemos ali tocar elas, até nós trazer elas aqui também já dá. Já deu a hora, né? Então vamos lá. Vamos ali, nós já vamos tocar elas aqui. Tem bem animal pro serviço, tem, hein? Tem. Você vai revezando, então? É, tem que ir revezando. Ali, aquela casa ali é uma baia. Ali cabe 15 animal naquela baia. Só que dia de sábado, domingo, a gente solta tudo, não fica preso, sabe? Aí quando tá trabalhando, aí a gente deixa na baia. Fica mais fácil você pegar e tratar. Uhum. Tem encosto de ração, de água, tudo certinho. Você dá ração comprada também? Não, a gente moe o milho. Com espiga e tudo, com palha, sabu, com tudo. Isso aí que a turma fala é rolão? É, rolão. Faz o rolão e pica o capim na picadeira e mistura com o rolão e trata. Só dos animais que vai e bota um salzinho mineral também? É, o sal mineral tem nos coxos. Já tem a vontade? Tem a vontade, é. E não é aquele branco, é mineral mesmo, né? Sal mineral. Tem o sal próprio dos cavalos e tem o sal próprio das vacas, ligado? É diferente. É diferente. Tem o do carneiro, é diferente. Tudo já é. Cada um tem um tipo de sal. E para as vacas você não dá nenhum trato, nem um bagaço de laranja, só nada? É nada, é só sal mesmo. Só sal. É, sal mineral. E. Porque não visa o leite, né? É. Ele visa os bezerros. Criando os bezerros bem, o que dá pra gente tirar um pouco, a gente tira. O que não der, não deixa o bezerro mamar. E assim.
Eu tô vendo aqui, você tem grama, né? Esse pasto aqui. É grama, a fazenda minha é toda formada de braquiara, né? Braquiara. É, agora tá muito seca, né? Com esse tempo agora fica tudo seco. Vai ficar mais ainda, né? É, aí vai secar mais. Aí esse burro aqui que é o que aparta bezerro da vaca. Ele, se for a vaca, se tiver uma vaca brava... Ah, é esse aí. É esse burro. A vaca brava, a Cinderlore não deixa você chegar e pega e coisa e tal. Aí eu apeio dele, solto ele, ele vai lá... Toma o bezerro, espanta a vaca, aí eu chego, pego o bezerro, aí ele cerca a vaca em volta e não deixa a vaca pegar a gente. Aí eu coloco o brinco, curo o bezerro, tudo, aí monto nele, sai, aí deixa o bezerro com a vaca de novo. E esse burro é um burro muito bom, hein, Danube? Hein? Danube? Inteligente, esse burro muito inteligente. É difícil um animal inteligente. É até engraçado falar burro inteligente, né? É, ele tem, você vê, tem 16 animais de trabalho. Não tem nenhum que faz o serviço que esse burro faz. Só ele que sabe fazer esse serviço. Mas quem ensinou ele a fazer isso, gente? Eu que ensinei. Eu que ensinei ele. Porque ele aprendeu porque ele devia ter a tendência, né? Ele devia ter a tendência. Um animal... Porque ele aprendeu assim. Eu estava num mangueiro, num lugar apertado. E não tinha saída. E a vaca veio para cima. A vaca veio para cima... E ele também não sabia se defender. Então a gente trabalha de espora. Eu cheguei espora nele para... Mas você estava montado então? Eu estava montado. Então eu tinha que ter alguma saída, porque a vaca veio para pegar. Quando eu apertei a espora nele, ele mordeu a vaca. Aí você sacou? Aí eu saquei que ele tinha essa inteligência. Aí quando ele mordeu a vaca, aí eu já toquei ele mais na vaca e comecei a relava a espora e ele mordia. Aí a vaca veio para pegar, eu virei ele, cutuquei a espora, ele deu coice na vaca. Aí eu falei, não, vai aprender. E aí no dia a dia, você começa trabalhando, vai trabalhando. Aí ele gosta muito de bezerro, né? Ele vê o bezerrinho novo, ele já tem a curiosidade de ficar cheirando e coisa e tal. Aí ele foi aprendendo. Aí várias vezes eu sempre em cima dele só. Aí depois, quando eu vi que ele aprendeu, aí agora eu chego no pasto, eu apeio e solto ele. Mas até chegar nesse ponto aí demorou, né? Demorou um pouco. É. Não foi muito não, foi uns 3, 4 meses. Ah, foi rápido. Foi rápido. Aí ele chega no pasto, aí ele já fica olhando. Ele vê que a vaca... Quando é manso a gente chega, toca e já faz o serviço, não dá problema. Mas é brava. Mas quando é brava, aí eu solto ele. Aí eu solto, ele vai lá, toma o bezerro, dá uns coices nela, dá umas mordidas, uhum, e cerca. Aí eu chego, pego o bezerro, sem problema, posso pôr o bezerro em cima dele, posso carregar, pode fazer o que quiser. E ele sempre protege a gente da vaca. Eu já vi o converso contrário, falar que burro não gosta quando a vaca tem bezerro, e parece que ele vai lá e machuca e mata. É, você já escutou isso? É, já escutei isso daí. Tem burro, tem mula que faz isso. Ele quer matar, não é que ele quer matar, ele quer tomar pra ele. Ele quer pra ele, o filhote. Mas o macho também faz isso? Ele quer pra ele, o filhote. Inclusive ele traz, que é embaixo, traz embaixo dele, fica ali cuidando. Aí então, esses animais é que é mais fácil de você ensinar. Que interessante isso. Então esse burro, se ele tiver solto, se ele tiver solto e a vaca der cria lá, ele vai lá e toma o bezerro e fica com o bezerro. E não deixa a vaca chegar no bezerro, não deixa o bezerro ir mamar, ele fica lá vigiando. Que instinto interessante. Esse é um instinto dele. Agora... Como eu ensinei ele, que é só para ele chegar, tomar, eu fazer coisa e sair embora, então ele aprendeu. Agora ele já não fica tomando o bezerro assim à toa mais. Ele só quando é preciso. Essa é uma tendência que o animal tem, né? A inteligência, que ele vai e aprende. E essa coisa assim, que você falou que ele mordia a primeira vez que a vaca apertou você lá no mangueiro... Ah. Onde que ele morde? Qualquer lugar? Ah, ele morde qualquer lugar. Geralmente é no pescoço. A vaca vem pra pegar, ele mete o dedo no pescoço, onde a vaca sente, né? É, então, costas, por isso que eu perguntei. Ó. Ele morde assim na tala do pescoço, em cima do pescoço. Uhum. Aí ele morde, a vaca dá corre. Uma recuada, Ele gruda com o dente e já vira a bunda também e já taca o pé. Com o pé é mais forte, né? Pra se proteger mesmo. De vez em quando, às vezes, acontece dele levar alguma chifrada. Ele já levou a chifrada.
Já. Já levou chifrada, já até chegou a ferir ele já de um lado aí uma vez. Mas ele não tem medo. Ele não tem medo, ele não fica com medo. A vaca pegou ele meio a traição dentro do mangueiro. Dentro do mangueiro, às vezes não tem como ele se defender, porque tem muita vaca, às vezes ali, né? E aí não tem pra onde correr. É, até alguma que vem por detrás, vem na traição. Ah. Já aconteceu de pegar ele. Mas mesmo assim ele não. Mas pega porque ele é burro. É. Quer dizer, burro animal, né? É. Por exemplo, você, ela não pega as vacas. Pega também. Pega, você pega, tem que ficar também ligado, então. Ah, tem que ficar ligado. Você entra ali, às vezes você fecha ali um lote ali com 70, 80 vacas, tudo com bezerrinho novo. Ah, porque elas estão tá com bezerro. É, né? Aí você entra no meio, você tem que estar veiaco ali. É. Porque pode vir uma daqui, pode vir de lá, pode vir de frente, pode vir por trás. Uma tá sempre querendo pegar você. Então é perigoso. É lógico, tá defendendo dela, né? É, tá defendendo. Legal. Acho que já dá para soltar as vacas agora. Vou apartar o bezerradinho que já mamaram. E como é que você faz? Posso entrar aí? Pode entrar. Aqui eu só abro lá na porteira, lá as vacas já sabem. Ah, ela já sabe já, ela né? Ela sai e o bezerro fica. As vacas acostumam. Carlos Roberto Pereira. Pode chamar de Carlão? Pode chamar de Carlão, Carlos Vilelo, Carlão. É, nascido não, onde, Carlão? Nascido aqui mesmo, no município de São José, numa fazenda vizinha aqui, dá 4 quilômetros daqui lá, pra trás desse morro aqui. O bairro aqui, como é que chama? Bairro Santo Agostinho. Santo Agostinho. Já chamava Santo Agostinho Santo quando Agostinho, você nasceu, é, né? É. E a data que você nasceu? Eu nasci 14 de 9 de 59. E quando você nasceu aqui, os pais moravam nesse lugar? Morava. Né? Meus pais moravam aqui. Eu nasci e fiquei aqui até na idade de 12 anos, por aí. Uhum. E daí meu pai mudou. Aí fomos pro bairro dos Freitas, lá perto de São José. São José dos Campos é, também, São José né? dos Campos. Então, mas o que, que o pai e a mãe faziam aqui? O pai era administrador da fazenda. Uhum. Ele tomava conta da fazenda e minha mãe ajudava ele, né? E nós fomos criados, bastante irmãos, fomos criados tudo aí nessa fazenda. E a fazenda era do que, Carlão? A fazenda de gado também, de gado de leite. Gado de leite. Era gado de leite. E o pai era retireiro, então? O pai era retireiro, tirava leite. Junto com outros ou era sozinho? Né? Não, tinha bastante gente, tirava, produzia bastante leite. Mas não era mecanizado não, ainda, não, né? Era tudo na mão. Tudo na mão? Tudo na mão, carro de boi, naquele tempo não tinha nem trator, não tinha energia elétrica aqui, né? Não tinha nada na época. O dono da terra morava aqui? Não, o dono da terra morava em São José. São José? É. E eu só morava aqui os empregados? Só os empregados. Não tinha nenhuma casa quando ele vinha passar o não tempo? Tinha, não tinha. Ele vinha, ele ficava na casa do meu pai, na nossa casa, ele almoçava só, nem pousava. Ele vinha de manhã cedo, né, uma vez por mês. Mas ele vinha de carro ou vinha de cavalo? Vinha de caminhonete. Caminhonete. É. Aí ele ficava em casa, tomava café, almoçava. Aí à tarde ele tomava café e aí ia embora para São José de novo. O leite era tudo entregue na cooperativa? O leite era entregue na cooperativa. Tudo. Trazia o leite na estrada, no ponto, tinha o ponto certo para o caminhão pegar. Ia tudo para a cooperativa de laticínio aqui de São José. Não fazia queijo, nada? Não, nessa época não fazia. Alguma coisa vocês podiam pegar do leite? Podia, se quisesse para fazer, para beber. Se quisesse fazer um queijo, fazia, para despesa, podia fazer. Ô Carlão, você ficou aqui até 12 anos, né? Quando é que você começou a ajudar o pai? Então, eu comecei a ajudar meu pai, eu tinha uns 5 ou 6 anos de idade, quando eu comecei a ir pro curral com ele, pro mangueiro. Ele levantava 3 horas da manhã e já levantava todo mundo, sabe? Minha mãe já levantava, fazia café para todo mundo tomar. Ligava o rádio ou não tinha rádio? Tinha rádio, tinha. Rádio de pilha, é. Aí ligava o rádio, acendia fogo de lenha, né? Aí nós tudo tomava café. Café, aí, era café com café, era café de garapa. Era café com leite, ele tomava. E o que vocês comiam, quero saber? E comia bolo de fubá. Bolo fubá. É, minha mãe fazia. De madrugada já fazia bolo. Aí nós tomava,
Aí já ia tudo pro mangueiro trabalhar. As meninas também iam pro mangueiro ajudar também. Minha mãe ia pra tirar leite, meu pai. Ah, e a família? E a família inteira. Até os pequenos ia e ficava lá num canto, às vezes assim dentro do curral. Ficava ali de um lado. Não podia ajudar, mas tinha que ficar ali para saber onde tava, né? É, a minha mãe ajudava o pai a tirar leite, as minhas irmãs tiravam. E os moleques, mais pequenos, ia juntar vaca. Isso. Buscar as vacas no pasto. As irmãs ia buscar boi de carro, outra ia buscar a tropa de burro, porque tinha lugar longe que tinha que buscar o leite no burro, né? Então... Peraí, todo dia então tinha que buscar dia. A tropa pra levar, né? É, a tropa e os boi de carro ficavam num pasto. Ia duas meninas, ia buscar a tropa e os boi de carro. Outros moleques iam juntar uma vaca de um curral. Outro já ia para o outro curral, que era quatro curral, longe um do outro, sabe? Distância de 2 quilômetros, 3 quilômetros, um do outro, sabe? Nossa! Então o pai dividia. O pai ficava, deixava um irmão mais grande num curral, aí ficava minha mãe, a outra irmã com o outro irmão mais grande no outro curral, e levava uns pequenos para ir juntar as vacas, juntar bezerro. Era assim, dividia tudo, já cada um tinha a sua tarefa, né? Mas e os outros empregados não tiravam leite também? Tinha os outros empregados que tiravam também, né? Em outros curral? Tinha, era 5 curral dentro da fazenda. Então, tirava um pouco em cada lugar, tudo dentro da fazenda. Mas tirava tudo mais ou menos na mesma hora, assim? É, tudo na mesma hora. Todo mundo levantava 3 horas, 4 horas da manhã, começava a tirar leite. Para entregar que pra hora? Para entregar 7 horas, tinha que estar no ponto, tinha que reunir todo o leite, aí colocava nos carros de boi, né? Lotava 2, 3 carros de boi, e subia o morro e trazia na estrada, 7 horas em ponto, tinha que estar lá pro caminhão levar. E quando falhava que vocês não conseguiam? Não, tinha, nunca perdeu. Meu pai foi um homem que nunca perdeu hora. É, o horário do caminhão era 7h10. Era 7h10. Mas quando era 7 horas, o leite estava no ponto. Porque o motorista também, ele não esperava. Não esperava. Não esperava. Se tivesse... Aí chegou alguém. É, o rapazinho que veio ajudar a apartar a vaca. Você quer parar um pouquinho? Não, por favor? É, eu pedi só pra ele prender os bezerros ali pra mim. Tá, então aí, posso filmar isso aí? Pode. Ele vai trazer os bezerrinhos dali. Vou perguntar pra ele se ele pode aparecer também. Vezes a pessoa... Ah, pode? Ele não... Não, é, veio pessoa não. Ele tá... não, ele não faz conta. Dona Zé, eu já apartei, porque nós estávamos filmando aqui. Aí pra ele poder filmar lá. Aí só falta prender os dois novinhos. É. Traz os dois novinhos aqui e quiser tocar tudo aqui, é melhor, né? Aí prende os dois e depois solta os outros pra cima, tá? Bom dia. Ela já traz o filho pra ajudar também, ela. Já mas, vem, já e, vai aprendendo. Então, ô Carlão, isso é uma coisa que eu sempre falo com a turma, sabe? Tem essa moda agora que as crianças não podem trabalhar, né? É, isso daí é muito errado, sabe por quê? Porque o moleque, principalmente o moleque, ele tem que aprender a trabalhar com o pai. Ele tem que estar junto, trabalhar junto com o pai. Os meus filhos eu criei trabalhando. Assim, não judiar. Você não pode judiar a criança. Você vai judiar do próprio filho? Você não vai. Então, se for para um filho seu trabalhar de empregado com outra pessoa, ele pode ser judiado. Porque não é filho dele, ele pode até judiar. Mas o filho que trabalha junto com o pai, ele não é judiado. E ele tá aprendendo, né? É, ele tá aprendendo. Profissão. Eu comecei a trabalhar com 5, 6 anos de idade e graças a Deus sou um homem forte, tenho saúde, tenho tudo. Nunca sofri por judiação de nada de trabalho, né? Você vê, já vou fazer 59. Vou fazer 59 agora, dia 14 de setembro, eu faço 59. E tô aí tranquilo, trabalhei porque a criança, principalmente quando vai chegando ali entre 13, 14 anos, até chegar 18, é um período que o moleque, por exemplo, ele pega caminho ruim. Hoje pega caminho ruim, aprende a usar droga, vai aprender a roubar, vai aprender a ficar vagabundando para lá e para cá. Se tiver no pé do pai e da mãe. Se tiver junto com o pai e com a mãe, ele não aprende isso. Mas infelizmente a nossa cultura mudou muito de um tempo para cá, sabe? Mudou muito. Não é que a cultura muda, é os próprios pais que muda. Vai deixando, vai acompanhando que não pode bater, não pode isso, não pode aquilo. Meu pai nunca precisava bater, ele falava firme, ele era rígido. Minha mãe nunca deu um tapa no filho,
Meu pai, de vez em quando precisava, dava uma reada. Mas era uma só. E ninguém queria tomar outra. Você não vai querer tomar outra. Se você faz um negócio errado, você leva uma reada, você vai querer tomar outra? Não quer, né? Já entendi, né? É. Então, é assim que funciona. Agora, hoje em dia, tá tudo diferente. É verdade. Vamos afastar um pouquinho. Vamos lá, que rapaz, poder entrar, né? É. Vem. Toca tudo, Dona Zé. Toca tudo pra cá que eles vêm. Vem aqui. Aí fecha, Dona Zé. Toca ali, ó. Ali você tira os dois novinhos pra trás, solta eles pra lá, ó. Os dois novinhos passam pra mim. Toca tudo eles ali, ó, no bezerreiro ali. Aqui? É. Pega os dois pequenininhos pra cá. Tá, ô. Zé, vem aqui, ó. Abra lá a porteira ali, vai pra lá e vou fechar dentro do mato. Abre lá que eu solto. Pode ficar aquecendo. Pode deixar solto. Pode deixar, não fica perdendo. Fica tranquilo, fica andando e fica livre. E esses dois aí não passam por meio da régua, não passa, né? Eles ficam por aí. Porque esses dois só não podem pro passo porque eles não sabem voltar ainda, sabe? Sozinho. Uhum. Então eles são meio bobinhos aí. Aí, essa filmadora aí, ó. Você vai sair na Globo também. Opa, nossa, minha. Vai sair na Globo. Você tava sentado aí mesmo? Eu tava aqui mesmo. Um pouquinho pra trás, eu acho. É, tá bom. Pode deixar aí mesmo. É. Eu esqueci o que nós tava falando, rapaz. Eu tava falando de trabalho. Agora. Não, é que nós tava sentado aqui antes. Quando ele apareceu, né? Vou entrar, seu cara. Falou. Falou, tchau. De tarde você vem, fechar aí. De tarde vem. Ah, então tá. Falou. Tchau. Vou fazer um cigarrinho de pai aqui. Ô, Carlão, eu acho que eu lembro. Nós estávamos falando do seu pai, que ele não perdia a hora. Isso, lá, né? Isso, é. Que o horário do caminhão era 7h10. 7 horas estava lá. 7 horas todo dia estava lá. Isso foi durante 12 anos. Que eu nasci ali. Quando nós saímos, eu estava com 12 anos. Nunca viu falar que o caminhão do leite esperasse o leite um dia. E o motorista também era um cara muito pontual, que chegava sempre na hora. E se ele chegasse 7h10 o leite não tivesse, ele esperava uns 2, 3 minutos, máximo 7h15. Ele esperava 5 minutos, se não chegasse ele ia embora. E Carlão, eu vi o menininho que estava ajudando o pai aí, estava ajudando o Donizete, ele estava descalço, né? É. E vocês também andavam descalço? Nós andávamos descalço. E nunca fez mal, porque eu acho que a terra, a natureza é uma coisa que ela é perfeita, né? Então, você vê que até hoje, em dia, às vezes a pessoa que já está adulta, igual a gente, passa muito tempo sem pisar no chão. De vez em quando você tira a botina, você pisar no chão faz bem. É gostoso, né? É gostoso. Então a gente, quando era moleque, andava sempre com o pé no chão. Você lembra o primeiro sapato, o primeiro calçado que você botou ou não? Lembro. Ah, eu já tinha uns... Olha, eu já estava com quase 14 anos, 13 para 14 anos. Aí a gente ia na cidade, né, com a minha mãe. Aí tinha o sapato para calçar. Aí a gente levava o sapato porque doía o pé. Não sei se o sapato era apertado ou a gente não tinha aquele costume, né? A gente levava o sapato na mão, assim, quando tava chegando lá na cidade, a gente calçava. Bom, lavava o pé primeiro, né? É, calçava daquele jeito que tava mesmo, calçava na rua, né? Chegando lá na cidade, a gente calçava. Aí andava lá na cidade, andava o sapato. A hora de vir embora, saía da cidade e arrancava o sapato. E vinha embora. Aí depois que a gente começa a usar mesmo, a gente já tá grande já, né? Adulto já. Que a gente começa a usar... Vai acostumando. É. Mas aquele tempo. E hoje as crianças na roça ainda andam muito descalço ainda. Tem pois muita é, criança. Acabei de ver, né? Acabei de ver o moleque descalço agora. É. E nós estamos no século XXI, né? É, hoje ele já esteve aqui cedo junto com o pai dele. Tem um outro moleque também que é filho de um outro funcionário. Os dois foram juntar vaca pra nós hoje. Que as vacas ficou escondidas por causa do frio. Do frio, né? Você falou, é. Era 6 horas da manhã. O molequinho tava ajudando. É, eu vim pra cá. Eu levantei às 5 horas. Aí até que eu tratei dos cavalos, tratei dos carneiros, tratei das galinhas e coisa e tal. Era quase 6 horas quando eu vim começar a tirar. Cheguei aqui, só tinha duas vacas. Aí eles já chegaram, os dois já pegou e já foi.
Foi a pé. Aí, ó. Dobrou o morro ali, foi lá e trouxeram as vacas. Aí a gente tirou o leite aqui. Que legal. Então, é, as crianças que já têm compromisso desde pequeno, né? Eu acho tão bonito isso aí, Carlão. E o prazer de trabalhar junto com o pai? Exatamente, porque muitas crianças não têm esse prazer. Não tem esse prazer. Por exemplo, um pai de família na cidade, ele levanta cedo, se ele trabalha de dia, ele sai cedo e vai para uma fábrica, vai para uma coisa, e os filhos ficam em casa. Ele chega de noite, cansado, não tem nem contato com os filhos, né? E o povo da roça é privilegiado nessa parte. Que o pai levanta, está ali junto com os filhos. Ele vai, dependendo do serviço, ele vai, os filhos podem ir junto. Quando os filhos não vão junto, às vezes vai para a escola, mas volta da escola. Esse rapazinho mesmo do Donizete, ele vai para a escola cedo. Durante a semana ele vai para a escola, a perua pega ele ali, vai, leva ele lá no Alto da Ponte, estuda, volta. Ele volta, ele chega na casa, ele almoça, troca roupa e vem correndo a um tal pai, né? Será que é ruim? E esse privilégio aí, é poucos que tem hoje, né? Na cidade, por exemplo, não tem como. Como é que o pai vai levar o filho na fábrica? Não tem como. O filho vai ter que crescer, aprender sozinho, trabalhar... Ou ficar pra rua soltando pipa, batendo bola, ou fica fazendo coisa errada. Aí é onde tá estragando a juventude nossa, é isso, né? Ô Carlão, nós não falamos ainda, né? Mas você compõe umas letras de música, compõe a música também, né? Isso, é. Não teve nenhuma que você falou sobre esse assunto? Olha, não tem. Eu ainda não fiz. Eu pretendo fazer umas músicas assim, falando da roça, falando de umas coisas assim. Eu ainda quero fazer. É desse privilégio, porque desse eu acho muito importante isso. Eu vou fazer. Foi bem lembrado, rapaz. Porque eu acho que a gente faz. Você sabe por quê? A música é pra pessoa, né? Você pode até entrevistar várias pessoas que fazem a música. A música. Ela é uma... Ao mesmo tempo que ela é fácil de fazer, ela se torna difícil. Porque a música você só faz quando ela vem na sua cabeça. Quando você tem o dom de fazer música, vem a música na sua cabeça, vem com a letra. Por exemplo, para mim, vem com letra e melodia. Já vem os dois juntos. Vem os dois juntos. Graças a Deus, Deus deu esse privilégio, esse talento que a gente... É só Deus que dá, né? E então, aí vem a música e a letra. Aí em cima daquela música, às vezes você já fica cantarolando ela, né? Ali, mas nem tem a letra. Aí você vai colocando a letra em cima. Durante o dia, sim? É, durante o dia, durante 5 minutos você faz uma música. Às vezes leva. Às vezes fica um mês com aquela música na cabeça e não consegue, às vezes, fazer, não vem as coisas certas pra fazer. Aí, quando você vai fazer uma música de uma coisa que você quer fazer, fala assim, ah, quero fazer uma música falando disso, disso, disso. Aí ela se torna difícil. Empaca. Ela empaca. Aí você vai, tem que bolar bem aquilo que você vai fazer, aquilo que você vai colocar. Porque a música, a gente precisa se identificar com a música, né? Porque hoje em dia, a música tá um pouco... Ela está um pouco pobre, não desmerecendo outros compositor, cantor. Longe disso, que quem é a gente para desmerecer outra pessoa, né? Mas a música hoje, eu acho que ela está muito pobre. Ela não tem uma rima, ela não tem um verso, ela não tem umas palavras bonitas, né? Você vê na televisão aí, música arrebentando de fazer sucesso, as pessoas ganhando dinheiro. Às vezes com uma música que não tem fundamento. Ela não tem fundamento nenhum. E às vezes a gente faz umas músicas, você vê, com sentimento, né? A música que veio assim na sua cabeça, você faz umas músicas assim. E ela não vai, porque você não tem chance, às vezes não tem condição financeira para você divulgar aquela música, né? E, então eu tenho uma música que eu fiz na época, eu, quando eu fui registrar ela, até o político lá no estado do Rio
gostou muito da letra, da música, me deu, na época, me deu um dinheiro, me deu R$2.000. Só pela música, só porque ele viu a letra, ele gostou. A gente foi cantar numa praça lá, num showzinho de comício lá da cidade, e ele gostou muito da letra. É uma, na época que tava aquela febre da AIDS, sim, chegando a AIDS, né, pegando AIDS, todo mundo pegando AIDS. Aí eu fiz uma música que fala da AIDS. Inclusive, eu acredito que seja uma das primeiras músicas gravadas que fala da AIDS. E eu gravei essa música num CD. O nome da música é Fatalidade. Que fala, essa música fala da AIDS. Ela fala, tá difícil namorar depois que a AIDS chegou. Tem que ter a camisinha se quiser fazer amor. Essa doença malvada é igual uma tempestade. Mata velho, mata jovem, com ela não tem idade. Mata gente lá na roça, mata gente na cidade. Mata gente importante, mata até autoridade. A AIDS está pegando e matando muita gente. Mata rico, mata pobre, só não mata o inteligente. Porque o inteligente, ele usa camisinha, ele evita, ele não faz uma transfusão de sangue, ele não... Porque hoje em dia, as drogas tá diferente. Antigamente era cocaína e o pessoal injetava na veia. Hoje já não, ninguém injeta mais droga na veia. Até os drogados vai evoluindo, vai mudando. Hoje a turma fuma o crack, acaba com a pessoa, cheira a cocaína, que acaba com tudo, né? Fuma maconha e tudo. Ô Carlão, a nossa conversa tá indo para um canto interessante, mas tem coisa lá de trás ainda que eu quero saber a sua. Vamos voltar lá quando você cresceu aqui, até 12 anos você ficou isso aqui, né? Como que era a casa que você lembra que você cresceu? Descreve ela para nós. Era uma casa onde eu nasci mesmo, que eu fiquei um bom tempo nessa casa. Era uma casa de pau a pique. Era coberta de sapê, né? Casa de pau a pique. E aí meu pai, logo ele fez uma casa de tijolo, né? De alvenaria, fez uma casa de tijolo. Mas ele comprou o tijolo ou fez? Não, foi comprado, o patrão mandou, veio tijolo, veio de caminhão naquela época, veio os tijolos, coisa e tal. Aí meu pai fez a casa, inclusive a casa é em pé até hoje, a casa está com mais de 50 anos a casa. Você lembra fazendo? É? Você lembra fazendo essa casa? Lembro. Eu já tinha ali uns 4, 5 anos, por aí, quando estava fazendo essa casa. Uhum. E hoje eu estou com 59, essa casa está beirando 55 anos, por aí. E então, aí que a gente mudou para essa casa. Era uma casa grande, né? Tinha assim 4 quartos. Tinha o quarto da molecada, tinha o quarto das meninas e tinha o quarto da rapaziada. Aqui em casa sempre bastante gente, né? Então, era uma casa grande, é onde a gente foi criado. E tinha banheiro nessa casa? Nessa tinha. Nessa outra de pau a pique não tinha banheiro. E você lembra na de pau a pique como que era? Lembro. Tinha uma casinha longe, tinha um buraco no chão, né? E você ia fazer as necessidades lá nessa casinha. Tinha papel pra limpar? Não tinha? Tinha nada, era tudo... Folha do mato. Folha do mato e tinha que se virar. E então, aí depois, aí já foi, fomos pra uma casa melhor um pouco. Uhum. Aí depois, com 12 anos que a gente saiu dessa fazenda, a gente foi pra uma outra fazenda lá no bairro dos Freitas, né? Perto de São José. Aí lá a gente acabamos de crescer. Quando eu fiz 18 anos, eu já logo casei também, sabe? Casei muito novo. Casei com 18 anos, tentei trabalhar na fábrica. Você tentou ir pra fábrica? Falei, vou trabalhar na cidade, né? Ganha mais e coisa e tal, né? Fui trabalhar na General Motors, trabalhei lá, 8 meses. Mas dentro desses 8 meses, eu acho que eu emagreci uns 20 quilos. Eu não acostumava com o barulho, o cheiro, o calor, apertado, lugar fechado. Sabe, não costumei trabalhar na fábrica. Você sabia ler e escrever, não? Sabia ler e escrever. Estudei do primeiro ano até o quarto ano, né? Então a escola foi boa na roça. Estudei, mas aqui perto de onde eu moro, vinha de lá 4 quilômetros para vir e 4 quilômetros para voltar, a pé. A gente estudava, né? Eu, meus irmãos, todos estudamos nessa escola.
aqui no bairro mesmo. Então, sabe, você lê e escrever. É daquelas escolas que botava tudo, primeiro, segundo, terceiro, tudo junto? É, era tudo junto. A professora era uma herói. A professora que dava aula para nós era uma herói. E, inclusive, ela mora em São Francisco, de vez em quando, às vezes eu vejo. Como ela, é o nome dela? Velha, é Dona Salete. Salete? Salete. Maria Salete? É, tem o olho verde, usa óculos. É? É casar com o seu Sebastião? Parece que é. Tem, mora no Rio do Peixe ali? Isso. Olha, mulher de fibra é a fala pra caramba ela. É, fala. Mulher de fibra e brava. Bravo. E brava. E surrava as crianças. Não precisava. Surrava como? Com a mão? Surrava de vara. De vara de marmelo, vara de bambu, varinha fininha, aquelas varinhas que até subia. É, aquelas varinhas, ela surrava. Quando fazia arte na escola, ela surrava. Não estudava direito, ela surrava. E se não, ela não desse conta, quando chegava à tarde, em vez dela ir descansar, ela ia na casa do aluno. Ia lá, posava lá e conversava com o pai, com a mãe. E ensinava. No dia vinha cedo para a escola de novo. Ela dava aula para mais de 50, 60... De uma vez. 80 vezes. O que tinha de criança no bairro inteiro, juntava na escola. Ali tinha primeira série, segunda, terceira, quarta série, quinta série. Ela dava aula. Eu fui até a quarta série e aí parei. Eu graças a Deus, sempre fui muito inteligente, sabe, assim, para aprender, sabe? Isso é curioso. É, muito inteligente. E lia muito bem, e tabuada, sabia. Aquele tempo tinha. Hoje em dia as crianças chegam na escola é igual um gado quando está chegando, Deus que me perdoe falar, igual um gado quando está chegando no curral. Aquele tempo não. Aquele tempo a gente pensa que evoluiu algumas coisas, mas tem coisa que andou para trás. Porque naquele tempo nós tínhamos que chegar na fila, ela estava na porta da escola, formava-se uma fila de menina, outra fila de moleque. Tinha que todo mundo com a mão no peito cantar o hino nacional para poder entrar na aula. Aí entrava na aula e aí chegava lá dentro, aí ela fazia a pergunta da tabuada. Tinha que responder as tabuadas, tinha que falar o abecedário, todo mundo tinha que falar. E isso era um por um. Um por um? É, um por um. Aí escutando várias vezes. Aí, isso até a hora do recreio era só conversa, quase ninguém escrevia. Era esse tomar lição, né? Essa professora era demais da conta. Essa professora era muito boa. Tinha que cantar um hino nacional, contar o que comeu em casa, se tomou banho para vir, se o pai bateu, se a mãe bateu, se aconteceu, o que não aconteceu. Tinha que contar tudo. Cada um falava? Cada um tinha que falar. Fazia tudo aquilo. Aí respondia a tabuada, falava o abecedário inteiro. Aí quem não falasse ficava sem recreio, ficava no castigo, quem não decorasse a tabuada. Ficava no castigo estudando. Ela deixava de descansar, deixava de almoçar para cobrar a tabuada, para cobrar o estudo da criança. Era uma mulher, olha, herói. Era coisa de doido. E tinha merenda na escola ou não? Tinha merenda, fazia um leite, tinha um... Tinha merendeira? Como que era? Não, ela mesmo que fazia. Ela que fazia? É, tinha umas moças grandes que estudavam, ajudavam a fazer, era assim. E a molecada, quando tinha vacina naquela época, ela não avisava que tinha vacina para as crianças, porque senão não pegava a molecada para aplicar a vacina. É, quando chegava o carro da vacina... Vocês ficavam arisco igual gado, né? Quando chegava a vacina, ela fechava as janelas, ela sabia, né? Ela fechava as janelas, ah, o que tá acontecendo, né? E ela já ficava na porta, e o pessoal já chegava da vacina, vinha 3, 4 enfermeiros, acho que é enfermeiro, não sei, tudo forte, um corria numa janela, outro na outra, e ali, a meninada não, a menina sempre mais humilde, né? Os homens já... As meninas entrando na fila, chorando e coisa e tal, tomando aquelas vacinas que dava no braço da gente, dando aquelas vacinas, tipo um revolvinho, rapaz, aplicando no braço. E a molecada tinha que ir pegando, oreando, igual pegar bezerro, tinha que orear. Eu mesmo dava um trabalho, rapaz, teve uma vez que aplicaram a injeção, tiveram que amarrar, os enfermeiros amarrou com a cinta, amarrou a mão pra trás, amarrou o pé, e segurar no chão pro outro
dar uma picadinha de mas você tinha medo? Não era medo, era? Sei lá, não sei o que pensava. Tinha medo da vacina, né? De coisa. Essa coisa diferente. É, a gente tinha medo. Eu tinha medo de máquina. Nós tinha medo de máquina, patrol, máquina esteira, quando vinha. Isso aí cada um veio por ano, né? A prefeitura mandava aquelas máquinas, nós corria das máquinas. Nós corria. Corria? Corria, nós tinha medo. Avião? Nós vi um avião de vez em quando, nós corria, tudo escondia. Não era um nem outro, não. Era todo mundo tinha medo. Todo mundo tinha medo. É porque naquela época da ditadura, né? Ah. E ainda tinha aquele negócio que o avião jogava bomba. Então nós tinha medo. Era bem diferente. Ô Carlão, você tá falando de medo. E assombração? Olha, rapaz. Assombração, o povo antigo falava muito de assombração, né? Muito, muito de assombração. Eu fui uma pessoa, eu nunca tive medo de assombração, sabe? Até hoje não. Mas das coisas da cidade você tinha medo? Eu tenho medo dos vivos, porque a assombração já é um mundo que a gente não conhece. Então o pessoal conta muita história, sabe? De assombração, de saci, de cavalo sem cabeça, de boitatá, lobisomem, essas coisas. E eu sempre fui uma criança que andava sozinho de noite. Né? Às vezes de noite, 8 horas, 9 horas da noite, o pai falava, ó, vai lá no curral fechar, vê lá se os bezerros entrou no curral, vai lá fechar o curral. Sem luz, sem nada? Sem luz, sem nada. Saía pro escuro, ia lá e voltava. Nunca tive medo de assombração e nunca vi nada. Andei nesse mundo aí tudo. Posava pro mato, posava pra estrada, quando depois já de grande, trabalhando com gado, Mato Grosso, quando trabalhei. Nunca vi assombração, nunca vi nada diferente. Vou voltar lá pra trás de novo, o Carlão. O que vocês brincavam quando era criança? Ah, a gente brincava de bola, né? Jogava uma bola no terreiro. Bola de bola mesmo ou de meia? Bola de meia, fazia de pano, né? Aquelas bolas. E brincava no terreiro assim, à tarde, à noite, às vezes. E meu pai fazia peteca, não sei se é peteca, ele fazia de palha de milho, né? Põe uma caixa de fósforo e vai dobrando as palhas ali, fazia aquelas petecas quadradinhas. E nós gostava de bater peteca, as moças principalmente, né? As meninas, e a molecada entrava no meio, ficava batendo peteca ali. E o pai contava muita história pra nós. E então sentava tudo assim tinha uma calçada assim, calçada meio alta, na porta da casa, e a gente sentava tudo ali e ele contava história de rei, história de bíblica, Pedro história bíblica, história do Pedro Malazarte, do Bocage, né? E contava essas histórias assim pra nós. Nunca ficou nenhuma na sua cabeça dessa, assim? Ah, algumas a gente às vezes até lembra, sabe? Você não quer contar uma aí que você lembra como que era? Você nunca contou isso pros seus filhos? Contei muita história pros meus filhos já contei. E então tinha as histórias de rei, ele falava, ele contava a história de Sansão, né? História do rei Davi. Isso é da Bíblia. Da Bíblia, né? Eu nem sabia que existia a Bíblia nessa época, né? Mas ele sabia, ele tinha conhecimento. Então ele contava essas histórias para nós. Contava muita história. Contava história de padre, contava história de rei, né? Do Pedro Malazarte. Que contou uma do. Eu lembro uma que ele contou do Pedro Malazarte, que o Pedro Malazarte, o rei perseguia ele, porque ele era muito astucioso, muito inteligente, né? Então, que estava um dia na Pedro Malazarte, numa festa assim, junto com o rei, aí ia passando um homem na estrada, levando um punhado de cabrito amarrado na corda, né? Ia levando para o mercado para vender, né? Aí o rei olhou e falou, Pedro, você que é muito inteligente, eu duvido você roubar os cabritos daquele homem sem agredir ele e sem ele saber. E o cara com os cabritos na corda, na mão, né? Como que vai roubar, né? Chegar e sem forçar, só na inteligência. Aí o Pedro falou, não, eu aposto com o senhor que eu roubo os cabritos dele. Falou, então tá. Então pode roubar. Ele falou, não, eu preciso de um par de botina. Eu me arrumo um par de botina novo que eu vou roubar.
os cabritos dele. Aí o rei deu um par de botina novo pro Pedro. Aí o Pedro pegou e foi lá na estrada, uma distância na frente, largou um pé da botina na estrada e foi bem mais pra frente e deixou o outro. Aí o cara veio e olhou ali, né, aquele pé de botina novinho. Olhou, procurou por ali, olhou. Um pé só, pra que serve isso? Um pé, tem dois pés, um pé só não vai servir pra nada. Largou a botina ali, foi embora com o cabrito. Chegou lá na frente, chega lá o outro pé da botina. O cara, puxa vida, rapaz, o outro pé aqui, ah, vou voltar a buscar o outro lá. Pegou os cabritos, amarrou no mato, né? E voltou lá buscar o outro pé de botina. Aí o Pedro catou aquele pé e os cabritos. Escondeu no mato. O homem chegou, cadê os cabritos, cadê a botina? Não tinha. Falou, puxa vida, jogou o pé da botina ali, acho que os cabritos voltou para algum lugar e voltou procurar os cabritos. O Pedro catou outro pé da botina e levou lá pro rei. O par de botina e os cabritos do cara que ia levando. Então essa é uma história que o pai contava, assim, de astúcia, né, de inteligência. E eu nunca me esqueci dessa história do Pedro Malazarte. Eu já vi essa história, mas você contou bem contada, viu? Porque os pessoal costumam cortar os pedaços e fica meio faltando, né? É. Você contou bem contadinho. Né? É, o Pedro Malazarte fazia cada coisa. E de um boiadeiro também. Tinha um boiadeiro que ia passando numa mula bem arriada, levando dinheiro, levando tudo. E ia passando. Aí o rei pegou e falou, Pedro, você consegue roubar aquela mula do cara sem ele ver? Lá eu roubo. Aí pegou, então vou lá roubar. Foi lá no meio do caminho, pegou o chapéu, colocou no chão. O chapéu ficou ali, segurando o chapéu. Aí o cara veio passando, boa tarde. Falou, o que você está fazendo aí segurando esse chapéu? Falou, rapaz, nem te conto. Peguei um passarinho, rapaz. Passarinho raríssimo. Passarinho caro, vale umas 50 mulas dessa daí, do senhor. Passarinho muito caro e eu tô aqui com ele fechado, mas não consigo, não tenho gaiola, não tem aonde pôr. Eu moro perto aqui, mas eu tô querendo ir lá buscar a gaiola, mas não tem jeito. Aí o cara falou, mas puxa vida, então vamos dar um jeito de pegar esse passarinho. Não, então o senhor fica vigiando ele aqui, segura aqui o chapéu, porque senão ele voa. O senhor fica segurando aqui. Me empresta a mula que eu vou ali em casa rapidinho, pego a gaiola, trago, né, põe ele na gaiola. Se o senhor quiser comprar, eu vendo ele pro senhor. O homem então tá feito. Ficou lá, segurando o chapéu, o Pedro montou na mula e ó, vazou. Com dinheiro, com mula, com arreamento, com tudo, foi embora. Levou lá pro rei e falou, olha, tá aqui, ó. A mula do homem. O homem ficou lá até enjoar, falou, não vem, eu vou pegar esse passarinho. Levantou o chapéu, foi ver, não tinha nada embaixo do chapéu. Então, o Pedro tinha essas inteligências, né? Tem uma versão dessa história aí que ele bota uma merda debaixo do chapéu. O cara vai pegar o passarinho. É, tem uma versão, tem vários jeitos. É. E tinha o Bocage também, né? O Bocage era inteligentíssimo também. Tudo, ele fez um trato com o rei. Ah, o Bocage é tipo o Pedro Malazarte? Pedro Malazarte. O Bocage fez um trato com o rei. Que o dia que ele caísse numa contradição, que ele não respondesse o que o rei perguntasse, o rei podia enforcar ele. Naquele tempo a lei era forca, né? Podia enforcar ele. Aí, então tá feito. Fez o trato os dois, pegou na mão, apertou, então beleza. Aí um dia o Bocage estava indo na rua assim. O rei vinha vindo do outro lado assim, na carruagem dele, né? Aquela carruajona bonita, cavalo bonito, tocando ali. Aí o rei perguntou pro Pedro, ô Pedro, qual o melhor da galinha? Ele falou, os ovos, seu rei. Ah, tá certo. O Pedro ou pro Bocage? Você já tá trocando. O Bocage. Perguntou ao Bocage, qual o melhor da galinha? É. Ele falou, os ovos. O rei tá certo. Pegou e foi embora. Passou uns 3 ou 4 meses, encontrou com o rei de novo. O rei falou, com o que, Bocage? Ele falou, com sal e gordura. Ele não esquecia de nada. Tudo que o rei perguntava, ele
ele dava a resposta. Um dia ele vinha vindo para a rua, naquele tempo a turma fazia rapadura, taiada, né? Ele vinha comendo uma taiada, né? Comendo. O rei falou para as duas filhas dele, falou, ó, vai lá e fica na esquina, o Bocardi está vindo. Vocês vai e fica na esquina. Você dá um susto nele. Você dá um susto. Quando ele pontar na esquina, você dá um susto nele. Se ele não falar nada, vocês guardam aqui e me contam que eu vou enforcar ele. Então tá bom. Ele tem que falar alguma coisa. Então tá. Aí as duas foi, ficou. Quando o Bocardi veio passando, ela fez, pum! Né? Ele fez taiadas. Aí voltou as duas lá, o rei pegou e falou, e aí, o que que ele falou? Ah, nós fizemos, pum, ele pegou e ele tava comendo taiado, fez taiadas pra nós. Quer dizer, pum, mostrou taiadas. O rei falou, ah, desgramado, Bocage. Não tinha jeito. Aí pegou e mandou o soldado dele. Pegou e falou, não, vamos dar um jeito de matar esse rei, esse Bocage. O rei falou. Bocage vinha rindo pra rua e falou, ó, você vai com a sua pistola. Nesse tempo usava pistola, não era revólver, era pistola, né? Falou, ó, quando você chegar a perdê-lo, você arranca da pistola e leva engatilhado na cara dele. E pergunta pra ele, da onde vem, pra onde vai? Se ele não respondeu, você atira. Pode matar. E palavra de rei, aquele tempo não voltava atrás. Falou, tá feito. Aí o guarda foi lá. Chamava praça. Aquele tempo, né, o polícia era um praça, que ficava sempre nas praças, só vigiando ali. Aí ele foi, chegou, quando ele levou a pistola, falou, da onde vem, para onde vai? Ele falou, vem de Nico, vou para Nicola. Ele veio para todo mundo se disparar essa pistola. E foi embora. Portou o cara, falou, não tem jeito. Ah, não tem condição. E esse guarda, que era o praça, perseguia muito o Bocage. Aí o Bocage pegou um dia e falou, tem que arrumar alguma coisa para esse praça aí, porque ele fica me perseguindo, né? Aí foi lá conversar com o rei, falou, ah, esse guarda aí, não sei o quê, começou a reclamar do guarda. O rei já cheio de coisa pra fazer, falou, ó, Bocardi, você não tem nada que fazer, rapaz, vai cagar na praça, rapaz. Falou pra ele, vai cagar na praça. Falou, ó, seu rei, eu vou, hein? Ah, vai cagar na praça. Falou, então, palavra do senhor, né? Então tá. Pegou, saiu, foi embora. Chegou lá, falou, não, escreve aí. Bocardi cagar na praça. Escreveu. Bocardi foi, chegou no guarda e falou, ó, tá vendo aqui, ó? Escrito, ó, Bocardi cagar na praça. Deita aí que eu vou cagar em cima seu. O cara, puxa vida, mas na ordem do rei, você vai recusar? O rei manda enforcar você, rapaz. O cara falou, puxa vida. Deitou ele no chão ali, tirou a calça, cagou. Bastante, mijou, peidou, cagou tudo na cara do guarda. Levantou a calça, saiu, foi embora. O guarda falou, puxa vida, foi lá o seu rei. O que que o senhor fez pra mim? Bocardi, o que que o Bocardi fez? Falei, mas puxa vida, mandei cagar na praça. Pois é, mas eu sou um praça. Aí o rei falou, não, mas então, pera aí que nós já cura ele já. Pegou, escreveu outro papel, falou, agora o praça, cagar no Bocardi. Vai lá e caga na cara dele também, tá aqui a ordem, ele tem que respeitar. Aí foi, chegou lá, aqui, Bocage. Aqui, agora a ordem inverteu. Praça cagar no Bocage. Deita aí que eu quero cagar na sua cara. A Bocage, tudo bem. Pegou, arrancou uma faca, deitou e ficou. Quando o guarda baixou a calça, ele falou, ó, tá escrito cagar. Se você mijar ou peidar, eu te meto a faca na bunda. O guarda falou, não, mas você cagou, mijou. Eu falei, mas você não falou nada. Então, não teve jeito. O guarda falou, eu não vou arriscar, né? Porque cagar sem mijar, sem peidar é difícil. Então, saiu fora. Então, tudo que tinha. Teve uma pergunta que o rei fez pra ele uma vez, que ele não soube responder. Aí o rei falou, ó, o trato nosso é eu enforcar você. Ele falou, tá bom. Então, enforca então, fazer o quê? Pode enforcar. Aí o rei falou, mas todo enforcado tem o direito no último pedido. Ele pegou e falou, mas você tem direito no último pedido, qual o último pedido seu? Falou, ah, será que eu vou morrer mesmo enforcado? O último pedido meu, eu quero morrer enforcado num ramo do meu gosto. Falou, ah, não, tudo bem, pode escolher.
Aí chamou os dois soldados, falou, ó, tá aqui, ó, pega a corda, sai com ele aí, vê aonde ele quer ser enforcado, vocês enforcam ele. No ramo que ele escolher. Não vai enforcar ele as horas, não. No ramo que ele escolher. Tá bom. Esse soldado ia chegar, olhava um galho de árvore. Aqui, Bocage. Esse árvore aqui dá certinho. Ele olhava, ah, não, isso aí não quer. E foi. Andaram o dia inteiro. Não achavam um ramo do gosto dele. Os guardas já estavam cansados já. Aí chegou numa casinha assim, tinha uma hortona de couve, cada um pezão de couve, grosso, bonito. Falou ali, eu quero morrer enforcado num pé de couve. O guarda, puta merda, então tá. Punha a corda no pescoço dele, amarrava no pé de couve, ele puxava, arrancava o pé de couve. Não teve jeito, ele voltou lá e falou, ai, rei, ele quer ser enforcado no pé de couve? Não tem como. Ficou livre o Bocage. Então não tinha... Não tinha... Dava nó em pingo d'água. Dava nó em pingo d'água. Ô Carlão, você desculpa interromper você, aham, mas... Não, o senhor que manda, o que o senhor quiser conversar, mas vai conversar. Mas é que eu já percebi que você tem muita história para contar, e nós nem começamos a falar de uma parte da sua vida, que é lá do Mato Grosso, que eu achei interessante, as boiadas que você carregava. Então, eu depois, quando eu casei, com 18 anos, eu fui embora para Mato Grosso. Você casou com a mulher da roça ou da cidade? Com mulher da roça. Aí eu fui lá para Mato Grosso, com a mulher, 3 filhos. Aí lá fui, só trabalhava com gado, né? Fui trabalhar numa fazenda. E como é? Por que você foi para Mato Grosso e não ficou por aqui mesmo? Ah, deu vontade, né? Você queria conhecer novos lugares? Queria conhecer novos lugares, né? Você fica num lugar só, nascido, criado ali. E aí veio um homem de lá do Mato Grosso, um homem muito bom, chamava Sezendeno. Sezendeno? Sezendeno Batista. Cabe esse nome. É. E a gente chamava ele de Dena, porque era um nome mais fácil de falar, né? A gente falava, chamava ele de Dena. Inclusive foi um dos melhores amigos que eu já tive, sabe? Um homem muito bom, um homem muito correto, um homem inteligentíssimo de tudo, mas muito inteligente, não tinha estudo, não sabia ler nem escrever, mas era um homem muito inteligente. Ele trazia gado aqui? Como que era? Ele veio passear na casa de um compadre dele aqui em São Paulo, e eu fiquei conhecendo, gostei muito dele, e ele gostou muito de mim, e aí convidou, não quer ir passear no Mato Grosso, coisa e tal? Falei, quero, vamos pra lá. Aí ele falou, ah, então vamos, quando eu for, você vai. Aí eu falei, mas eu não tô meio sem dinheiro. Não, eu levo você, depois pago a passagem pra você vir. Lá não tem nada pra gastar, mas aí vamos ficar sossegado lá. Falei, tá bom. Aí fui com ele. Mas peraí, você já tava casado? Eu tava casado, aí deixei a mulher na casa do meu pai e aí fui. Aí fui com ele. Aí cheguei lá, aí fiquei 2 meses lá. Pra ver como era. Pra ver como é que era. Aí, só mexendo com gado na fazenda, é o que eu gostava, né? Aí fiquei lá. Aí ele convidou eu pra ir morar lá. Aí eu falei, ah, eu venho. Aí ele falou, então, daí nós traz a mudança, traz a mulher, traz as crianças. Ele tinha fazenda, tinha uma condição financeira boa, né? Aí falou, vamos fazer uma casa, então, pra você. Aí eu falei, então, vamos. Aí nós fizemos, eu e ele, fizemos uma casa. Só de madeira, sabe? Só de pau. Lá eles fazem uma casa diferente. Faz, finca os esteios, né? E racha as tábuas no machado. Tira a tábua no machado. Como? Tábua de cedro. Um cedro grande. Como que eles fazem isso, assim, gente? É madeira de cedro, que dá nas pindaívas lá, que chama, no brejo. Só dá no brejo lá, o cedro. Naquelas pindaívas. Então a gente derruba com o traçador. Ah, tá. Sabe? De dois, assim, nós derrubava o cedro. Aí corta certinho. Mas corta com o traçador também? Corta com o traçador, né? Nas medidas certinhas, as tábuas, ou as toras. Aí depois lá eles têm uma cunha, põe o pau em pé. É uma cunha que bate na cabeça do pau. O cedro é uma madeira que abre com facilidade, sabe? É uma cunha de ferro própria de fazer isso. Mas ela abre quando ela tá verde? É, já corta e já abre. Aí você bate a cunha na cabeça, bate, sai a costaneira. Vai, tira as 4 lados e aí depois você começa a bater e tirar as tábuas da grossura que você quer. Sai certinho. Nossa, eu nunca vi. Com machado e cunha. É. Você, aí põe a cunha e bate com a marreta. Marreta, é. Aí você bate,
Aí tira aquelas tábuas, né? Aí vai e põe tudo na parede, faz a parede de tábua. A tábua de pé. Em pé. Tudo em a minha uma casa. Uma parca a outra ou cobre? Uma parca a outra e depois mas vem... Mas ela vai abrir, né? Porque... É, mas depois vem o mata junta que fala, que você prega uma outra na junta. Que é uma ripa? É. Tipo uma ripa. É. Você tira umas tábuas mais finas, mais estreitas, aí você prega na junta. Assim. Mas você só vai pregar quando ela secar ou prega? Não, você pode já ir fazendo, você já vai... pregando e já vai tampando, vai deixando o mata junta. E o telhado também é feito de tábua também, de tabuinha. Aí já é tabuinha que fala. É, aí corta as toras curtinha, com 40 centímetros assim, as torinhas. Tora grossa, mas você serra no traçador ali e tira aquela torinha. Aí você vai batendo com a cunha também. Do mesmo sistema? Do mesmo sistema, vai tirando as tabuinhas, tudo de 40 centímetros por 20 de largura. Tipo, fica igualzinho uma telha, e é uma madeira vermelha, né? Mas é cedro também? Cedro também. Aí você vai pregando na ripa, você põe as ripas, tudo feito de tábua, tudo tirado assim, tudo desse jeito que a gente fez a casa. Aí você põe aquelas tabuinhas, né? Você prega uma carreira igual você vai cobrir uma casa, você começa de baixo para cima. Ali você vai pôr nas tabuinhas toda a par. Aí vem com outra tabuinha por cima daquela e a outra matando a junta. Você olha assim na casa, de longe você olha, parece um telhado. É bonito isso, hein? É. A casa que eu fiz foi desse jeito. Você aí, fez o sistema deles lá? O sistema deles, como que era. Ele ensinando, ele era um carpinteiro de mão cheia, sabe? De fazer praticamente no machado, quase tudo. Não tinha ferramentas, assim, diferentes, sabe? Uhum. Aí a gente fez a casa... Aí ele voltou, aí nós arrumamos um caminhão, aí voltamos, pegamos a mudança e aí fui pra lá. Aí ô, fiquei... ô Carlão, desculpa interromper que as mulheres chegaram aí, vamos ver o que, é que elas estão querendo falar com nós. Vocês estão aqui só pra escutar ou? Nós estamos aqui o almoço a pronto, daí nós é almoço. Vocês vieram trazer uma notícia boa pra nós? É, que já tem o almoço, né? Eu vim tratar do cachorro. Ah, você veio tratar do cachorro? Uma veio tratar. Um veio tratar do cachorro, a outra veio falar que a comida tá pronta e veio ver vocês. Veio ver nós? É, vocês. Então vamos perguntar pro entrevistado o que, que ele acha. O que, que você quer fazer, Carlão? Quer continuar? O senhor que manda. Eu que mando? É, o senhor que manda. Mas é o seguinte, eu gosto de perguntar e você gosta de falar. E nós não vamos terminar nunca esse negócio. Não, se nós vai ter que botar um... Você quer contar esse episódio do Mato Grosso, aí a gente almoça, depois pode continua? Ser. Porque pode eu quero perguntar do seu pai ainda. Aham. Então... tem que terminar. Termina o Mato Grosso. Porque não é preciso falar do pai. Então, aí eu fui morar pra lá, né? Aí fui. E aí ele, esse homem lá, ele tinha uma comitiva de transporte de gado. Explica o que é comitiva pro povo que não conhece. A comitiva é o seguinte. Ele era um fazendeiro, mas não era aquele fazendeirão forte. Sabe? Então ele tinha que trabalhar também junto fora. Ah. Ele tinha que pegar um serviço fora para ele manter a fazenda dele, que a fazenda dele era pequena e tinha pouco gado, então ele não tinha aquela renda de poder se sustentar dali. Sabe? Então ele tinha uma comitiva. O que, que é a comitiva? A comitiva, ele era o chefe da comitiva. A comitiva é um tanto de peão que ele chefiava e pegava as boiadas de outros fazendeiros grandes para levar de um lugar para outro, né? Então, aí pegava, por exemplo, tem um fazendeiro aqui, tem uma outra fazenda lá longe, levar para lá, ou vendia o gado para outro, ou comprava, a gente ia buscar ou ia levar, às vezes já combinava de levar um gado e trazer outro. Aí ele foi e pegou um serviço de um fazendeiro muito rico, que inclusive era daqui de São Paulo, de Marília, Chico Freire, o nome do fazendeiro, Francisco Freire. Ele gostava que chamasse ele de Chico Freire. Era Francisco, mas gostava que chamava ele de Chico. Tá igual, era um senhor muito bom e ele tinha uma fazenda de 70 mil alqueires de terra no Mato Grosso. E tinha uma de 50 e poucos mil alqueires de terra lá no Paraguai. Então, ele invernava boi lá e criava aqui no Mato Grosso. Ele criava aqui e invernava o boi lá.
Então o que que acontecia? Mas por que que invernava lá? É por causa do pasto, o clima? O pasto era bom, o clima era bom. E era uma coisa que ele escolheu também, não sei direito por quê, né? Ele invernava o gado lá. É, não tem um motivo assim. Em vez dele criar nas duas fazendas ou invernar nas duas, ele podia criar lá, invernar aqui, mas a opção dele foi essa. Ele criava aqui, que tinha mais espaço, né? Que é um lugar dele, aqui no Brasil, né? Então ele criava aqui e criava, ia desmamando a bezerrada. Quando fazia um lote aí de 10 mil, 12 mil bezerro, 15 mil, quando fazia aquele lote, aí nisso ele tinha um lote de boi gordo para vir matar, e vinha matar no Brasil. Então o que acontecia? Aí esse amigo meu, que era patrão, mas eu nunca chamei ele de patrão porque ele não gostava, ele gostava que chamasse de amigo, companheiro, coisa e tal assim. Ele era um homem muito simples, mas era muito simples. Então ele tinha vergonha se você chamasse ele de patrão, ele ficava envergonhado. Ele gostava que se chamasse de amigo. Então eu considerava como um amigo. E a gente ia, então ele tinha uma comitiva dele, era 220 peão. 220 peão, 220 cavaleiro. E ele tinha, a tropa dele era 700 animais, 700 cavalos. Cavalo, burro, mula, égua, tudo misturado. Mas essa tropa era dele ou era? Era dele. Era dele. Ele mantinha ela na propriedade dele, essa tropa. Aí, então, tinha os peão, porque cada peão depende de 2 cavalos, 3 cavalos, 4 cavalos, às vezes, para viajar longe. Porque um dia você viaja num, no outro dia no outro, no outro dia no outro, e assim vai. Porque a gente saía com bezerro daqui de Ribas do Rio Pardo, a gente saía com gado aqui tocado, a gente atravessava o Pantanal inteiro, ia direto para o Paraguai. Aí nós entrava no Paraguai, só no Paraguai nós andava mais ou menos 300 quilômetros no Paraguai. Mas e na fronteira, como que fazia? Nós atravessava a fronteira. Tá, mas tinha que mostrar nota? Não, isso ainda é uma coisa que hoje já não tem mais, mas naquele tempo roubava a barreira. Roubava a barreira. Conta aí como que é isso aí. Aonde tem a ponte, nós não passava. Aonde tem a ponte, para entrar de Ponta Porã, a Ponta Porã é divisa seca. Uhum. É divisa seca. Então na divisa seca não tem muito como eles fiscalizar. Aí nós passava, entrava um pouco para dentro de Ponta Porã, tinha o Rio Estrela, que é um rio muito grande, então tinha a ponte. Então eles fiscalizava lá, não deixava passar para lá nem para cá. É porque ali era um lugar que tinha que passar. Tinha, né? Que passar. É. Então o que que nós fazia? Além do preço que ele pegava para levar esse gado, né, o homem dava mais uma quantidade em dinheiro para ele roubar a barreira. Aí nós ia, quando ia chegando perto da ponte, aí uma distância aí de uns 20, 30 quilômetros, nós saía da estrada. Tá, ele dava pro seu patrão, né? É. Como que é o nome dele? Era Cezendeno. Se chamava de Dena. Tá. Então isso era para ele correr o risco de ser pego. Correr o risco de ser pego. É. Correr o risco de morrer que... dentro d'água. É, e nós atravessava que... nadando. Aí nós, aí que nós rio saía. Que era? Era o Rio Estrela. Estrela, você falou. Rio Estrela. Que largura que tinha mais ou menos? Esse rio tinha uns 100 metros? 600 metros de largura, mais ou menos. 600? Eu calculo mais ou menos uns de 400, 500, 600 por aí. Nossa. De largura. Porque era muito longe, você olhava um cavaleiro do outro lado, você enxergava pequenininho, sabe? Era muita água, sabe? E muito fundo. Eu acredito que devia ter uns 15 metros de fundura, 12 metros de fundura. Mas aí vocês tinham que passar no lugar certo, né? Não, não tinha correnteza. Um lugar chamado Val. Tem Val. Um lugar, que lá eles chamam de Val. É Val, é. É, tem um lugar chamado Val, que é lugar de passar. Então tinha algum soldado por ali, comprava algum soldado ali. Ah, essa parte é importante, né? É, aí os caras faziam de conta que não via, né? Eles fiscalizavam a ponte lá. E aí no rio não, aí nós saía, entrava por dentro do mato, aí saía nesse val, aí chegava ali, jogava a boiada dentro d'água e atravessava, saía do outro lado, depois pegava a estrada de novo e ia até na fazenda desse homem. Agora, você me contou o tamanho dessa boiada.
Eu fiquei impressionado, é, Carlão. Aí, mais 220 peão montado, né? O resto da tropa vai solto pro meio do gado. E a tropa já sabe o caminho, a tropa vai sempre na frente. Sempre na frente, e o gado segue. E vai na frente, vai os ponteiros, vai o berranteiro. Eu comecei na frente como ponteiro, aí trabalhei de berranteiro, muito tempo de berranteiro na frente. E tem o batedor, tem que ir 2, 3 cavaleiros, distância de 3, 4, 5 quilômetros na frente do gado. Para se caso encontrar com outra boiada, um tem que sair da estrada. Sai o mais novo, sai da estrada. A comitiva mais velha fica. Mas como é que decide isso na hora? Tem que decidir. Rapaz. Ou decide por bem ou decide na bala. Um dos dois. O negócio era feio. Naquela época era feio. Isso em 1980, 80 e pouco. Ô Carlão, existe isso ainda? Comitiva existe ainda. Mas eu não sei se ainda. Ou é mais para mostrar não, como que é? Não, e no Mato Grosso existe muita comitiva aí. Que funciona muito, transportando gado. Transportando gado porque depende de muito caminhão, estrada muito ruim. Então é melhor, melhor no, por terra. Fica mais barato e o gado sente menos e menos trabalho. Porque para você carregar um monte de caminhão dá muito trabalho. É verdade. Né? Então vai tocado, é mais fácil. Então, aí nós ia. Nós ia até chegar na outra fazenda, então ia a peãozada, tudo já sabe o serviço, né? Tudo certinho, cada um tem seu cachorro para ajudar, e os cavalos, e na frente vai o berranteiro, vai o ponteiro, vai o berranteiro chamando o gado. E o cozinheiro vai na frente também? E o cozinheiro vai atrás. Vai atrás? O cozinheiro vai uma certa altura, ele fica para trás, outra hora ele tá na frente. Porque ele não tem que estar na frente para fazer a comida? Porque ele é assim, o cozinheiro era o seguinte, o cozinheiro tinha as mulas, né, que carrega os mantimentos, carrega as panelas, carrega as vasilhas todas, né, sempre era 4, 5 cozinheiros, 4, 5 cozinheiros, né. Aí o que que acontece? Os cozinheiros no rancho, por exemplo, do pozo, onde está o pozo, vamos supor, vai sair hoje, então o pozo. Aí eles levantam 11 horas, meia-noite, e eles já estão fazendo café. Fazendo café, fazendo chimarrão, que lá o povo toma chimarrão. Você aprendeu? Cedo. Eu tomei muito chimarrão. Quente ou frio? Larguei de tomar para cá. Tererê ou chimarrão? De madrugada e à noite é chimarrão. Durante o dia, tererê. Que é quente. É gelado, aí é frio, né? Então, aí quando a peãozada levanta, 3 horas, 4 horas, a peãozada tá tudo em pé já. A peãozada já levanta de madrugada. Aí pega. Aí todo mundo levanta, é tipo um almoço, café da manhã. Toma o chimarrão, algum toma café, toma leite, quando consegue perto de uma fazenda, arruma um leite. Aí come carne, arroz, feijão, come o que cabe na barriga. Tem que encher a barriga mesmo, comer bem mesmo. E a comida é sempre a mesma, assim, não? É, sempre é uma carne, arroz e feijão. É arroz e carreteiro. Feijão quase não tem. Feijão quase não tem? Quase não tem. Feijão é mais na janta, porque dá mais trabalho para cozinhar, demora, não tem panela de pressão, cozinha naqueles cardeirão, então demora muito, né? Então é o arroz carreteiro. Carreteiro, você fala. É o arroz com a carne picadinha, carne, frita a carne, joga o arroz, cozinha. Então é a carne com arroz. É o arroz carreteiro, que é a comida mais rápida, mais fácil de fazer. E a vem botava mandioca, batata? Assim, mandioca, não? Batata, quando tem. Chega em algum lugar, às vezes consegue uma verdura, consegue uma pimenta. E assim você vai indo pra estrada, depende do lugar. Tem lugar que você come bem, tem lugar que você come mal, né? Aí, então de manhã cedo, aí sai, já sai uns cozinheiros, já sai embora na frente para ir fazer o almoço. Naquelas mulas, e eles vão embora. Aí fica um só para trás, ali no lugar do café, no lugar do pozo, para quando a peãozada sair, aí ele vai juntar a panelada vaziada, vai lavar, vai arrumar e bota nas mulas e vem atrás. Ele alcança a boiada e passa pela boiada e vai aonde os outros estão. Aí a peãozada vem, aí tem o lugar do almoço. Quando é um lugar que tem água, que tem lugar que dá para parar o gado, para o gado pouco tempo. Para o gado ali para descansar um pouco e a peãozada almoça rápido e sai de novo. Quando é um lugar que não tem lugar de parada, por exemplo, está passando no meio de uma lavoura, ou dentro de uma fazenda que não tem mangueiro, não tem piquete, não tem onde fechar, vai passando
e os cozinheiros vão entregando a marmita pra você. Você em cima do cavalo. E vai, em cima do cavalo. E vai embora, vai comendo e vai andando. Acabou de comer, você vai deixando na beira do caminho, as vazias. Aonde você come, você deixa. Dois, três, ah, vamos deixar aqui, vamos deixar ali a vazia. Que é vazia de plástico? De é vazia, ágata? Não, de alumínio. De alumínio? Sempre, é, sempre é uma vazia de alumínio. Uhum. Aí deixa ali a colher e a vazia ali, larga ali. E o cantil, você carrega o cantil com água, bebe água, come a comida, bebe água e toca pra frente. É um cantil de um lado e um litro de cachaça do outro. Né? Bebe uma cachaça, come, bebe água e vai embora. Aí os cozinheiros depois eles vêm atrás catando, lava aquilo tudo e já vai pro pouso. Vai esperar no lugar do pouso. Da noite, né? Da noite. Aí no lugar do pouso, você chegar, tem lugar pro gado ficar, lugar fechado, aí você fica todo mundo tranquilo. Aí vai para um rancho, um barracão, um galpão que chama, você posa. Sempre tem os pousos, tem uns galpãozão grandes, sabe? E tem lugar que às vezes não tem, ou às vezes você não consegue, o gado não anda até você chegar no pouso. Começa a escurecer, você é obrigado a posar. Às vezes um gado cansado, tem gado que é mais ruim de andar. Aí você tem que posar em campo aberto, por exemplo, você posar em campo aberto, beira de mato, em campo aberto, aí você tem que posar fazendo ronda à noite. Aí tem que trocar turno de duas em duas horas. Você dorme duas horas, o outro vem no seu lugar e fica vigiando o gado para não espalhar. Até que o gado chega uma hora, deita, né, pra dormir, descansa. Aí os peões ficam ali cochilando em cima do cavalo mesmo. E aí você dorme no chão mesmo. Ou você arma uma rede, que a gente carrega a rede, né, arma a rede num galho de um pau. Ou você forra o bacheiro ali, o pelego, deita ali, cobre com a capa ou o arreio de travesseiro e dorme por ali mesmo. E a capa sua é do quê? Era de couro ou de plástico? Tem capa de... Aquele tempo é só aquelas de pelo, né? Capa coqueiro, né? Hoje em dia, hoje em dia que é essas capas de plástico, né? Mas antigamente não tinha essas capas de plástico, era só essas capas quentes, né? Quente, e né? Blusa, você vestia a blusa e deitava, veio chovia, você dorme no meio da chuva, dorme na chuva mesmo, enrolado assim, que chega chorrado passar do seu lado, assim. E dorme ali mesmo. Escolhe um lugarzinho mais seco, mais alto. É, e deita ali e dorme ali. E dorme porque tá cansado? Tá, né? Cansado. É. Aí no outro dia já sai cedo. E a vida do peão é essa, que nós gastava daqui de Ribas do Rio Pardo, lá, nessa cidade lá pra frente, eu esqueci o nome da cidade lá, que era município lá, eu esqueci o nome, lá é nome Paraguai, é nome diferente. Vocês levavam normalmente quanto que era a quantidade de gado? De gado? Ah, era sempre de 10 mil pra cima, de 10 a 15 mil mais ou menos, aí se passasse disso daí já tinha que pegar mais peão. E às vezes pegava mais? Às vezes acontecia. Aí é complicado, né? É, esse patrão nosso não gostava de pegar, porque tinha que ajustar. Lá eles falam ajustar peão. Aí você tinha que ajustar peão. Aí depois você pegar menos gado, aí você tinha que dispensar os peão. Então era meio complicado. Então, acabou de falar, ó, tem uma boiada pra você levar. Quantas cabeças? Ah, é 10 mil. Ah, então ia. Até 15 mil ele tocava com 220 peão. Ajustar é ensinar eles. É, ajustar não trabalhar tem trabalhar no sistema. Seus, é, não, né? Tem a peãozada lá, geralmente parece que já nasce sabendo. Você encontra com o peão na estrada, né? Com a rei nas costas. Ah, é? É, você encontra. Você chega numa cidadezinha, você para, vai num bar de noite lá. Ah, tô precisando de peão, rapaz. Vamos dar umas voltas na cidade. Você chega na cidade, você vê aqueles peão que carrega o arrei dentro de um saco. Você olha o saco. Que essa traia aqui? Opa, minha. E aí, tá... Tá livre? Tá livre? Tá trabalhando? Não, tô parado. Ah, então, nós estamos aqui em tal lugar, dormindo, estamos indo com uma boiada para tal lugar. Aí vem o peão, ah, não vou para lá, que eu já vim de lá, né? Algum quer voltar. O outro não, o outro, quero ver se eu pego uma boiada daqui para lá, quero ir para frente, né? Aí ajustava mais alguns peões às vezes, quando precisava. Então, mas tinha que ter um chefe nisso aí, ele que pagava. Esse padrinho meu... Que, era que, ele. Que levou eu daqui pra lá, né? Que é o Dena. Ele andava com a bolsa, com o alforje, né? Ali andava com dinheiro. Dinheiro porque vivo? Dinheiro vivo, porque tem muito peão que vai indo, chega num lugar. Ah, não, eu vou parar. Vou ficar por aqui. Então tem que pagar ele. Aí você tem que pagar ele. Você tem que pagar ele, ele fica por ali. E aí você vai seguindo pra frente. Então,
É, esse patrão meu, ele sempre tinha ali umas quatro pessoas de confiança dele. Quatro pessoas de confiança dele, até para ele dormir, porque andava pois com dinheiro. Então era eu e mais uns dois ou três, às vezes assim. Quando um tava dormindo, eu tava acordado, tava tinha que vigiar o dinheiro, porque nessa peãozada que você pega... É qualquer um, né? É qualquer um, tem muito índio, tem muito paraguai, tem correntino, tem... Correntino argentino, é argentino, é. Né? Tem chileno, e ele tem uruguai, né? Então tem muito, e os perigosos é os índios é bem perigosão, que eles roubam, E eles matam o cara na traição, na faca, mete a faca. Os índios é meio perigoso. Então. Vocês andavam armados, então? Ah lá, é. Tem que 44 ser. Um lado, 38 do outro e a faca nas costas. Nossa. E a carabina na cabeça do rei, naquele tempo que andava. Isso? É, e você passava por dentro da cidade, encontra com polícia, passa normal. Escuta, você não tem nenhuma foto desse tempo, rapaz? Eu tinha umas fotos, rapaz. Um cara que foi lá uma vez, um amigo meu, fotografou tanto, pegou na estrada. Não tem mais. E eu não sei que fim levou essas fotos, rapaz. Não sei que fim. Ia ser interessante ver essas fotos. Ia ser muito interessante, é. Aí, eu sei que... Daí a gente ia, sabe? E a gente levava 2 meses, às vezes tinha viagem, teve viagem de 3 meses, às vezes 100 dias, 100 e poucos dias na estrada, né? Aí chegava lá, aí lá você descansava, tipo 15 dias. No lá. Lugar que foi entregado. É, o lugar entregou a boiada, chegava lá com a bezerrada, nós levava o bezerro, desmamado daqui pra lá. Aí chegava lá... Trazia os invernados. É, aí descansava, aí soltava a tropa, curar lombo de tropa, arrumar casco... Arrumar uma coisa, arrumar outra, arrumar as traias de arreio que arrebentava. Ferrar. Tinha que arrumar tudo. E tava tudo arrumado. Aí nisso o pessoal que já trabalhava lá nessa outra propriedade, aí ia fechando o gado. Fechando o gado. Olha, tem 12 mil boi gordo para levar, tem 10 mil, tem 12, tem 13, tem 15 mil. Tá aqui a boiada gorda. Aí a boiada gorda, você demora mais a viagem. Porque a bezerrada você pode tocar mesmo de uma vez, porque ela não... Se perder peso, não tem problema. Depois ela vai engordar lá. Agora, os boi gordos, você tem que dar pasto. Você tem que vir dando pasto. Você sai de manhã, anda um pouco. Quando dá lá para as 8 horas da manhã, você tem que maneirar para eles ir andando e pastando. Por quê? Para não chegar magro? Para não emagrecer no caminho. Não pode perder peso, boiado. Uhum. Aí você vem dando pasto, para em água e vem vindo. É mais tranquilo. E vem vindo, mais tranquilo, vem vindo, devagarinho. E os boi também é pesadão, não anda muito, não anda, né? Tanto. Aí você demora. Às vezes nós gastava 60 dias, 70 dias para ir. Quando voltava, gastava 90, 100 dias para voltar. Com a mesma estrada, né? Aí vinha com os boi, aí nós chegava, aí os boi nós passava em Ribos do Rio Pardo, nós passava direto. Nós passava e vinha até Três Lagoas, na divisa de São Paulo. Aí nós vinha até Três Lagoas. Aí Três Lagoas, ele embarcava de trem. E vinha para São Paulo, boiada, vindo de trem. Para o Matador. Para o Matador. Vinha, não sei para onde, para cá. Vinha, vinha por isso que não podia perder peso, que já ia direto. É, já ia, né? Direto para o Matador. E tinha um Matador em Campo Grande, às vezes ele vendia no Matador de Campo Grande, mas também dali aí puxava de caminhão, puxava não sei do que eles puxavam. Ô, Carlão, você tinha me contado que a vez tinha 10, 15 mil boi, né? Na hora que os primeiros estavam chegando no pouso, os últimos estavam saindo. Saindo ainda da saída. Porque dá uma... O boi anda mais ou menos na viagem. O boi viaja... O bezerro chega a viajar 40 quilômetros num dia. O boi é menos. É, o boi é menos. O boi viaja de 30 a 35 quilômetros por dia. Né? Então, por exemplo, ia sair daqui 5 horas da manhã, no que clareasse o dia, que desse pra você enxergar, já começava a soltar boi. Né? Aí boi e vai soltando uma tantada... E vai já saindo um peão atrás, um pouco de peão atrás, e sai mais uma tantada, sai mais 1.000, 2.000, já vai mais uns 5, 6 peão atrás, e vai indo. E vai soltando e vai esticando para a estrada. Por quê? Vai dar um cordão aí de 15 mil boi, mais ou menos, 12 mil boi, vai dar um trecho de estrada aí aproximadamente de 30 a 30 e poucos quilômetros de comprimento. Porque você vê um boi, tem então, 3... já dá na hora do pouso. É, um boi tem 3 metros de comprimento. E ele nunca vai andar coladinho no outro. Ele anda de 2, 3, uma hora um enfileirado. Então,
e vai espalhando. Então, se você não ir gritando, e cachorro ajudando, estalo de rei, né? Estalando rei parece tiro de revólver, parece, né? Tiro, é. Aqueles estalos de rei, aqueles rei de 5, 6 metros de comprimento. Que aqui fala rei, lá eles falam arreador. Arreador. É, arreador, cabinho curtinho assim. Sim. De 20 centímetros. E aquela tira de couro. E corrente. Não, é trançado, né? Com a corrente, não, corrente. Um peso miserável. Que corrente. Eu tenho bursite no braço, tanto bater arreador. É corrente. Aí na ponta dois tem metros, o couro. 2 metros de corrente mais grossa, depois 1 metro mais fina, mais 1 metro mais fina, deu 4 metros. E aí mais uns 2 metros de couro trançado e na frente bota uma iapa para estalar. E aquele rei você puxa para trás, assim você joga daqui lá naquele coxo. Joga lá e tá! Lá atrás. Mas tem que ter uma arte para manejar. Ah, tem. Não é qualquer um que estala, não. É. Tem que jogar lá atrás, faz pá! Aí no mesmo estalo que dá lá, já dá o galeio para ir para frente. Aí bate lá na frente. Pá! E pá! Pá! Vai batendo aqueles estalos. Se der na orelha de um boi, aquela iapa, se der na orelha, racha a orelha no meio. Imagina. Der com força mesmo, corta o couro do animal. Tem que tomar cuidado para não machucar também, tem né? Tem que tomar cuidado para não machucar. Você tem que estalar no chão. Machucar, né? O companheiro. É, para não machucar o companheiro. E então, ali você estala. Vai estalando aquele rei ali e o gato tem muito medo. E os boi, na hora da saída, da querência que fala... Querência. Lugar, a querência é o lugar que o gado é criado ali, nascido ali. Ah, por isso então, é uma querência. A saída é muito difícil. Porque ele não quer abandonar ali, né? Ele, não, na hora de sair, eles querem sair no pelotão, correr. Tá. Se você deixar uma boiada correr, você não domina. Uhum. Então, o que você faz? Começo. É, a tropa já é ensinada. Você põe, vamos supor, tem 220 peão, tem 500, 700 animais. Então, tá sobrando 500 cavalos. Cavalo, burro, égua, mula, tudo, né? Você joga na frente, você leva esse na frente e vai soltando o gado, porque o gado quer correr. E ali, aí fecha de peão na frente, ali o primeiro dia você não consegue andar nem 10 quilômetros, primeiro dia. Porque só a saída ali, você perde 4, 5 horas na saída. Ali, estalando o rei, você não pode deixar correr. Tá, e a peãozada você vai de ré segurando e de vez em quando você junta a tropa lá e toca de encontro com o gado para a tropa segurar o gado, o boi entra por meio da tropa, você mete o rei, o cachorro em cima dele, tem que sair e voltar no meio dos outros, algum escapa, corre, o cachorro vai buscar e traz de volta e assim. Aí depois que o gado viajar um dia... Eles começam a pegar o costume, aí, né? Eles começam a... É se madrinhar um no outro. Aí que começa a viagem mesmo, começa de 2 dias pra frente. Uhum. Aí que você começa a render o andar. Primeiro dia você anda uns 10 quilômetros, segundo dia você anda já uns 20, 15, 20. No terceiro dia você já vai para uns 30. E aí daí pra frente, você, quanto mais você conseguir andar, melhor. Né? Pega o jeito. É, aí vai pegando o jeito. Mas é um negócio cabuloso. Uhum. E na passagem do rio, desse rio lá que a gente passava lá, e tinha piranha no rio? Tem piranha, tem sucuri. Sucuri? Tem. Sucuri pega bezerro. Ô, sucuri pega a gente um gole inteiro. Mas e boi não? Pega boi também. Pega boi também. Quando chegar na beirada do rio, e outra coisa, nós atravessava o rio à noite. Ah, pra ninguém ver também? Pra ninguém ver. Ai, então tinha Deus que ser à noite. Céu. Aí, o que acontece? Chegar na beirada do rio à noite, quando ele vinha chegando, você tem que deixar o gado com sede. Ah, pra ele querer, senão ele, né? Não entra na água. Ele não vai querer entrar. O gato tem que estar com sede. Vem, vai entrar e você gritando e vai, aí vai embuchando, vai entrando. Aí depois que vai entrando, aí vai tudo. Sabe? Mas peraí, o primeiro que vai na frente é boi ou é cavaleiro? Vai a tropa sorta e os caras montados, o ponteiro, o berranteiro, vai na frente. Eles vão na frente vai pra na apontar frente, a direção. O boi seguir, seguir e apontar a direção. E quando a boiada entra na água, a peãozada tem que emparelhar. Pra cima ninguém vai, porque tem corredeira. É, né? Correnteza é pra baixo. Né? Então a peãozada tem que fazer paredão. Pular de baixo em cima de cavalo, jogando água na cara de boi. Mas pera pra boi aí, não mas descer. Os animais estão nadando. O animal nadando, porque você não em cima. Dá pé. Não dá pé, tudo nadando. E você em cima, jogando água na cara de boi, metendo rei na cara pra não descer. Senão pega a corredeira abaixo e vai embora. E do lado, quando você chegar no rio também, se despede. Todo mundo não se despede do outro.
Porque naquela escuridão, você chega lá do outro lado, aí você conta às vezes a peãozada, tem que contar, porque você, só se sumiu um parceiro que é bem chegado seu, você acha falta dele. Mas do contrário, com a peãozada, às vezes assim, que tá sempre trocando de peão, né? Então não dá pra... Você tem que contar, às vezes falta dois, falta três. E falta, faltou. Ninguém vai tchau, atrás. Ninguém sabe onde foi. Tá falta, fazendo... Tanto falta o peão como faltava cavalo. Mas... Some com cavalo e tudo, roda para baixo. Eu rodei uns 12, 15 quilômetros, sei lá quanto, que quantidade que eu rodei. Rio abaixo. De rio abaixo. Mas eu não larguei, eu tava numa mula, tinha uma mula que eu só usava ela para passar rio quase. Uma mula muito... Ah, você trocava, né? Botava ela na chegava hora. Na hora, eu pegava ela, que é uma mula de confiança minha, né? Sim. Uma mula preta muito grande, chamava Ponte Alta, uma mula alta, grande mesmo. A mula tinha uns 8 palmos de altura. E essa mula eu atravessava nela. Então o boi vem por cima, seu, quer subir em cima, tem boi que não quer nadar, ele quer subir em cima de alguma coisa. É, quer... Aí vem subiu em cima de mim, a mula afundou e eu me perdi no escuro, a corredeira, galho de pau, o rio tava cheio e eu rodei. Mas você rodou? Eu rodei, mas não larguei na mula. Eu fiquei agarrado e depois garrei no rabo e não larguei mais. Enrolei a mão no rabo, falei só você arrancar o braço. E fui embora. Mas a mula não desespera também? Não, o bicho nada, né? O bicho é muito forte. Aí foi nadando, aí vai num barranco, não consegue sair porque atola. O bicho volta pra corredeira. E eu cego? E eu agarrado. Agarrado no rabo. E eu agarrado. Aí nós rodou. Eu não sei que distância que a gente rodou. Aí até que consegui, num lugar, numa prainha, numa areia, sair fora. Ele não sabia também se tinha saído pra lá do rio ou pra cá também, não sabia. Ué, como? Você não sabia a margem que você tava? Tá, mas no escuro você se perde, você afoga e bebe água. Quando eu saí, eu tava perdido, não sabia onde eu tava. Não sabia se eu tava pra lá ou tava pra cá. Eu não sabia que lado que eu tava. Mas e como você fez daí? Aí saí, aí a mula só de cabresto, né? Perdeu tudo. Cabresto. E em pelo, né? E eu molhado, só de calça, só sobrou a calça também. A calça, o revólver botado na cinta. Camisa e a faca, né? E a faca, a camisa rasgou tudo, botina, perdi. Só de calça, saí só de calça. De noite ainda? De noite. Aí saí no outro dia, já tava cralhando o dia, já quase madrugada. Aí saí, aí montei na mula em pelo. Fui andando até que saí numa beira de roça, tinha uma aldeia de uns índios na beira do rio, e uns índios assim, civilizados, né? Aí cheguei, perguntei, coisa e tal, aí eu tava do lado certo, sabe? Paraguai. Do Paraguai. Tava indo. Não sei porque eu achei que você tava indo pro Paraguai. É, eu tava indo. Esse dia que eu rodei, eu tava indo. Aí perguntei da estrada boiadeira, aonde que distância tava, aí falou, a estrada boiadeira tá daqui uns 15, 20 quilômetros, você explicou mais ou menos o caminho, você tem que pegar esse rumo aqui, lá eles explicam você por rumo. Aí você pega esse rumo aqui, então você olha bem, é esse olha rumo bem aqui. Pra não perder. É, pra não perder, porque né, não tem ponto de referência. Tem shopping center, não tem cidade. Então você pega esse rumo aqui, você vê o lado que tá o sol, vê mais ou menos, é esse rumo aqui. Aí peguei e fui. Aí depois de uns 3 dias que eu fui alcançar o gado, porque o gado tava em linha reta, né, indo embora. E eu dei volta e coisa e tal, rodei, saí depois já com 2 dias e já quase no terceiro dia. Alcançou? Eu alcancei o gado. Aí todo mundo já tinha dado por morto, né? Mas e aí, fizeram festa? Aí fica tudo alegre, né? É. Aí voltou eu e voltou no outro dia. Mais um. Teve um que foi pior que eu, foi mais pra baixo ainda, saiu mais longe e voltou. Mas de vez em quando sumia peão que a gente não sabia se... Às vezes até saía. Mas não achou, né? Não achava a boiada, voltava para o outro lado, ia para o outro lado, né? E isso sempre acontecia de vez em quando. Então, agora hoje não. Hoje a turma já toca, já para passar lá na fronteira, já não consegue mais roubar essa barreira lá. Diz que já é difícil. Uhum. Mesmo assim, ainda tem gente que ainda dá o nó, né? Isso aí que você tá me contando foi mais ou menos década de... De 80. Eu fiquei lá de 80 até 89. Eu fiquei 9 anos nessa lida lá. Obrigado. Ô Carlão, isso que você tá me contando, eu cheguei a ficar emocionado até. Não sei, é uma coisa assim, amizade que rola entre as pessoas, a dificuldade que vocês passam juntos. É, muita dificuldade. E você chegar de noite, o peão, você já vê o respeito que tem um com o outro. Nossa, virgem,
Chegava de noite. Tem peão que trabalha o dia inteiro com gado, com a viola pendurada nas costas. Leva viola. Leva viola, outro leva violão. Paraguai não tem um que não saiba tocar violão, né? É mesmo? É, Paraguai tudo toca violão. Todos. É raro você achar um paraguaio que não saiba tocar violão. E é mestiço, com índio, com branco? É, se for mestiçado com índio, mais toca ainda. Mais toca ainda. Mais toca. É. Que interessante. Então, todos sabem tocar violão, aí chega de noite no pouso, né? Fogueira e viola e cantoria e... E você, o que, que sobrou disso assim para o artista, entendeu? A gente aprende muito, muito, muita coisa. Você tem muita coisa na cabeça, né? É, tem, você encontra repentista, você encontra aquele repentista que faz moda, bate a viola e canta moda, em vez de cantar o repente assim rápido, sim, canta moda feita na hora. Tem muitos, uhum, tem muitos. Paraguai. Falando do que está acontecendo, é, ali, e, da saudade. É, e canta e faz aquelas músicas boas, música bonita. E o Paraguai ele é muito tocado pro lado da polca. Toca muita polca. Todas as músicas que ele pega no violão já sempre é uma polca que eles tocam, né? Então é muito bonito. E você não compôs nada assim em termos de letra? Nessa época eu quase não escrevia, porque não tinha tempo, não dava. Tá. Mas né? Você tem a memória disso. É, tem a memória. E eu ainda pretendo fazer. Eu quero ver se eu consigo ir aposentar para mim poder. Se eu não morrer até lá, né? É, eu aposento daqui um ano e pouco, com 60 anos eu aposento. É, eu aposentando, aí eu quero até parar de trabalhar, porque eu já trabalhei demais, já sofri muito já com serviço assim dos outros, sempre tomando conta das coisas dos outros, e a gente não tem o devido valor, a gente ganha muito pouco. Né? Você tem uma responsabilidade medonha, mas você ganha muito pouco, o salário da roça é muito pequeno, né? E você trabalha muito. Então você quase não tem tempo. Às vezes eu chego em casa, às vezes de noite, aí às vezes eu escrevo uma música ali de noite, coisa e tal. É, então você tem que ter mais tempo para você se dedicar a essa arte. Essa arte aí, que é um talento que a gente tem, né? Que a gente ganhou de graça, né? De Deus, que não é todo mundo que consegue escrever uma música. Então a gente tem esse dom aí de escrever. Mas hoje você não fez nenhuma música que fala desse tempo? Não fiz ainda, pai. Olha que engraçado. Pretendo fazer. Fiz umas músicas de vaquejada, que para aqueles lados tem muita vaquejada. Já fiz. O que é vaquejada? Vaquejada é aquele negócio de derrubar o boi pelo rabo. Você corre dois cavalos, né? Solta o boi e um faz parede, um faz esteira pro outro que chama, um faz esteira. E o outro enrola a mão no rabo e derrubar o boi. Pra derrubar. Tem a risca, competição, né? É uma competição. Pra derrubar, tem que derrubar no lugar certo, né? Derrubar o boi. Tem muita vaquejada. Tem um cara que pediu pra mim, eu até fiz duas músicas de vaquejada. Ah, encomendado? Encomendado, eu fiz. Duas músicas. Você participava de vaquejada ou não? Participei. É. Já participei. Eu participei mais de prova de laço. Tem muito também pra lá. Lá os prêmios é vaca. Você ganha a vaca gorda. Eu ganhei muita vaca gorda, ganhava a vaca, laçava o dia inteiro, ganhava a vaca gorda, não tinha o que fazer com a vaca gorda, longe de casa, dava para os outros a vaca, vocês matam e comem. Mata e come. É, e ficava por isso mesmo. Olha na só. Prova de laço, eu lacei muito. Laçava, domava. Por exemplo, esse patrão meu, cada viagem que ele saía, ia naquelas fazendas criatórias de burro, de mula, né? Às vezes pegava 50 burros para domar. E levava e botava no meio da boiada e levando. E ia domando pro caminho. Ah, porque já doma na lida, né? Na lida. É. Ia domando, quando ia lá e voltava, chegava e já entregava. A tropa tava mansa. Já entregava. Olha, com uns meses já de... É, já, é, porque era dois meio pra ir, dois pra voltar, três. Já tá. É, já chegava, a tropa tava mansa. Que legal. Então era desse jeito aí, ó. A batida, viu? Ô Carlão, eu acho que tá na hora da gente comer, viu? Porque essa conversa nossa, eu acho que então, não tem fim. Não tem fim. Não tem? Vamos embora almoçar um pouco? Vamos lá. Deixa eu guardar minhas coisas aqui. Isso. Thank you.
fui na missa para cumprir a obrigação, não tinha um livro de reza, levei um baralho na mão. Eu estava ali na igreja, com o meu baralho enlevado. Também tinha naquela igreja um sargento ajoelhado, estava me olhando muito, muito admirado. De repente, naquela igreja entrou dois soldados, chegou para mim e disse: seu moço, você está intimado, doutor delegado mandou chamar, que é para ser interrogado. Eu saí dali da igreja muito envergonhado, no meio de dois soldados, pois não sabia que crime eu tinha praticado. Quando eu fui chegando na presença do doutor, ele logo me chamou de pecador, me perguntando se na igreja era lugar de jogador. Eu disse: doutor, depois de tudo explicado, o senhor vai me dar razão, porque em todos os maços de baralho tem sincera devoção, que quando eu pego no ás, que no meio há uma pinta somente, me lembro que no céu há um só Deus onipotente. Quando chamamos por ele, é certo que está presente. Quando eu pego no dois, com gosto me alembro eu, que em duas tábuas de pedra o Criador escreveu, no meio da sarça ardente, para Moisés apareceu. Quando eu pego no três, eu rezo com sinceridade, me lembro das três pessoas da Santíssima Matrindade, Pai, Filho, Espírito Santo e um só Deus de verdade. Quando eu pego no quatro, um quatro de pau encruzado, me lembro de quatro cravos que Jesus foi cravejado, morreu sem fazer crime e morreu sem dever pecado. Quando eu pego no cinco, me lembro das cinco chagas de dor que sofreu nosso Senhor, derramou seu sangue todo para salvar os pecadores. Quando eu pego no seis, me lembro na obra da criação, que em seis dias da semana Deus fez o mundo sem nada ele pôr a mão. Quando eu pego no sete, o sete de ouro sagrado, me lembro dos sete passos de Cristo na sua paixão sagrada, com sete espadas de dor a mãe de Deus foi cravada. Quando eu pego no oito, que oito pinta contém, me lembro que não se deve levantar falso de ninguém. Quem levanta falso aqui na terra, perdão no céu nunca tem. Quando eu pego no nove, me vem na recordação dos nove meses ditoso da divina encarnação que Jesus passou no ventre da Virgem da Conceição. Quando eu pego no dez, eu não posso me esquecer dos dez mandamentos que Deus deixou para o homem reger. Quem segue os dez mandamentos não quer sua alma perder. Quando eu pego na dama, me lembro da Virgem Maria. Ela é a mãe do pecador, ela é a mãe do Criador e no pecador na agonia. Se não fosse essa santa, o que de nós seria? Quando eu pego no rei, logo me vem na memória que Jesus Cristo foi o rei da glória. Não precisou de força para alcançar a vitória. Aí o seu delegado pensou, não tinha o que falar, começou a me interrogar. Qual o motivo que eu deixei o valete sem falar? Falei: doutor, o valete é carta ruim, que de tão ruim eu nunca vi assim. Todos os maços de baralho que eu compro, no valete eu dou um fim, porque parece com esse sargento que veio da parte de mim.